40ª sessão da Câmara de Vereadores acontece nesta terça-feira, dia 8 de outubro. Na ocasião, os vereadores votarão em segunda discussão a obrigatoriedade do kit de higiene bucal na farmácia municipal, a instalação de câmeras de monitoramento nos Correios, entre outros assuntos. Acompanhe a sessão. Sob a proteção de Deus em nome da lei, havendo número legal, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a sessão ordinária do dia 8 de outubro de 2013. Esta presidência informa que se encontra à disposição dos vereadores a súmula das correspondências recebidas e expedidas, comunicado de liberação de recursos financeiros do Programa Saneamento para Todos e do Ministério da Educação, processo administrativo 637/2012 e 269/2012, respectivamente, a ata da 29ª sessão ordinária. Esta presidência coloca em votação a ata da 27ª sessão ordinária, realizada em 17 de setembro de 2013. Em discussão, em votação, aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovada. Esta presidência informa que, neste momento, serão realizadas a leitura das moções pelos seus autores e apresentadas as homenagens. Com a palavra, a vereadora Valéria, para a leitura das moções e apresentação das homenagens. Mas não, Pacífico, primeiro. Posso falar? Vai você depois. Mas eles são todos os mesmos, vocês não olham, se não tiverem. Permissão para usar a tribuna. Autorizado, vereadora Valéria. Você já está acostumado com o atraso, já está meia hora atrasado. 20 minutos atrasado. Viu? É. Boa noite, senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes, meus amigos telespectadores, boa noite a todos, que a sessão seja conduzida de maneira feliz, saudável e produtiva. Senhor presidente, gostaria de começar fazendo algumas moções. Só ao contrário, o povo põe óculos para ler o tiro. Então, vamos lá. Moção de parabenização para a senhora Maria Inês Marques. Excelentíssimo senhor presidente e nobres vereadores. Valéria Bento, no uso de suas atribuições regimentais, vem perante vossa excelência, ouvido douto plenário, fazer a seguinte moção de parabenização. A senhora Maria Inês Marques, natural de Santos, São Paulo, divorciada, mãe e filha de mãe bertioguense, e frequenta o município desde o ano de 1951. Funcionária pública de carreira da Prefeitura do município de Bertioga, desde os 94, dedicou todos esses anos ao Departamento de Trânsito, onde permanece até hoje, exercendo com dignidade e eficiência sua função de auxiliar de escritório. Respeitada por todos os seus colegas e por todos os munícipes que buscam hoje a diretoria de trânsito, Maria Inês Marques é um exemplo, é a tradução cristalina do termo servidora pública, servir o público. Como muitos, viu nosso município crescer, após saltar de Distrito de Santos para o status de solo emancipado, por isso se sentindo partícipe da história dessa terra abençoada. Em nome dessa casa, Marinês, como digna representante da classe dos servidores públicos do nosso município, desejamos ver todos os seus projetos de vida coroados de êxito e que sua dedicação continue a proporcionar bons exemplos profissionais e pessoais, engrandecendo a administração pública e a cidade que a embalou desde quando criança aqui chegou. Observados os preceitos regimentais, essa é a moção que vai devidamente subscrita. Discussão, moção. Com a palavra, a vereadora Valéria. Só um minuto. Quem não conhece a Inês, né? Inês do Trânsito, que ficou, né? O nome ficou acoplado. Então, a Inês é uma pessoa que sempre tem um sorriso, sempre tem uma palavra amiga, e eu estou muito feliz de poder estar homenageando hoje a minha amiga Inês. Em discussão, moção. Em votação. Aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Eu gostaria de me manifestar. Eu tenho muito carinho por ela já há muitos anos e fico muito feliz que ela esteja recebendo esse prêmio no dia de hoje. Depois. Tá?
E gostaria muito de subscrever. Depois que continue em discussão, em votação, aqueles que estiverem de acordo, permaneçam com 5 pontos. Aprovado. Então, convoca... Por favor, Inês. Inês, por favor. Receber, Inês. Gostaria que vocês dessem uma salva de palmas para a Inês. Com a palavra, a vereadora Valéria. Então, nessa linha ainda, eu tenho mais duas pessoas. Vamos lá, então. Moção de parabenização para o senhor Alessandro Maia Simões. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores. Valéria Bento, no uso de suas atribuições regimentais, vem perante Vossa Excelência, ouvido douto plenário, fazer a seguinte moção de parabenização. O senhor Alessandro Maia Simões, natural de Santos, São Paulo, com 43 anos, casado com Kátia Silene Seidel Simões, é pai de Letícia Seidel Simões. Funcionário público de carreira da Prefeitura do município de Bertioga desde 1994, dedicou grande parte desses 19 anos à área da saúde. Graduado em Administração de Empresas e Ciências Contábeis pelo Centro Universitário Montserrat, Unimonte, tem especialização em Gestão de Saúde pela Universidade de Santa Cecília, Unisanta. Foi recepcionista de nosso hospital por vários anos, até ser convidado para trabalhar no gabinete da Secretaria de Saúde. Em períodos intercalados, assessorou 5 secretários de saúde e trabalhou em diversos setores da administração pública, tais como Recursos Humanos, Contabilidade, ISS, e na Secretaria da EMEIF Vista Linda. No final do ano de 2009, foi cedido à Fundação ABC, que faz a gestão de nosso hospital. Passou a atuar como gerente financeiro e, desde janeiro de 2013, recebeu a missão de ocupar a função de diretor administrativo. Estruturou toda a sua vida profissional e familiar em Bertioga, cidade que o acolheu com sua natural característica amistosa e fraterna. Por esse acolhimento, retribuição, tem dedicado todos os seus esforços, junto com seus companheiros do hospital, a recepcionar e atender todos os munícipes que buscam os serviços de saúde, com a mesma cordialidade, profissionalismo e presteza que lhe foi dedicada. É um servidor público que honra a sua denominação, não simplesmente servir, mas servir bem. Em nome dessa casa, Alessandro, como digno representante da classe dos servidores públicos da área de saúde de nosso município, desejamos ver todos os seus planos de vida coroados de êxito e que a sua dedicação continue a proporcionar boas práticas humanitárias, profissionais e contemplando com respeito o que é devido a esse povo tão hospitaleiro de Bertioga, cidade que o acolheu como se filho da terra fosse. Estenda, por favor, essa moção a todos os seus colaboradores e companheiros. Observados os preceitos regimentais, essa moção que vai devidamente subscrita. Em discussão a moção, com a palavra vereador Pacífico. Gostaria de parabenizar a vereadora Valéria e, se me permite acompanhar nessa moção,
O Alessandro realmente é um homem, de fato, um homem que, além do seu papel dentro da Fundação ABC, ele se dedica junto da sua família, porque muitas das vezes ele acaba se abdicando do horário de estar com a família para atender casos que ele entende que só ele poderia levar humanização a esse atendimento. Nós sabemos que o hospital, além do atendimento clínico, médico, ele depende de um atendimento de humanização. E nem sempre as pessoas estão aptas ou nos melhores dias para lhe ceder um pouquinho quanto ser humano. E quando isso fica ausente de alguma certa forma, o Alessandro tem contemplado isso e com muita sabedoria. Todos os momentos que nós tivemos que procurar ou intervir para alguma solução, ele sempre foi solícito. E ainda não quando esteve presente para nós nesses dias, ele tem se mostrado um grande cidadão bertioguense em comparecer até agora em quase todas as sessões da Câmara Municipal, acompanhando sempre o que está acontecendo no município. Então, é uma homenagem justa, merecida, e parabéns a ele e à família, e gostaria de acompanhá-la, vereador. Com a palavra, vereador Alemão. Gostaria de parabenizá-la, vereadora Valéria, pela vossa moção. Muito, muito justa a vossa mensagem de parabenização. E dizer que, realmente, o Alessandro, ele nos surpreende em todos os momentos que a gente procura ele, sempre está disponível e nos auxilia muito naquelas questões mais difíceis. Então, eu só tenho a dizer de que Deus continue iluminando você, Alessandro, e mantendo você essa pessoa maravilhosa que você é. Eu gostaria de acompanhá-la, vereadora. Com a palavra, vereador Alecrim. Gostaria de parabenizar a vereadora Valéria pelos trabalhos que ela fez, as homenagens também, as moções, tanto da Inês, que presta um bom serviço na onde ela se encontra ali com o Tenente Castro, ali no trânsito. É uma pessoa que a gente está, sempre que a gente procura, ela está de pronto atendimento. Parabéns pela moção, pela Inês e pelo Alessandro também, que a gente tem sempre procurado ele, ele está sempre pronto a nos atender, seja no domingo, seja num feriado, à noite. E ele fala 24 horas, com certeza. E ele está, olha, vereador, daqui a 10 minutos eu retorno a ligação e com certeza ele retorna e não consegue falar, ele insiste e vai até nos contatar e falar o que o paciente tem ou algo, até uma outra coisa. Então, parabéns e a moção é bem justa e bem-vinda a eles. Com a palavra, a vereadora Beth. Boa noite. Boa noite. Obrigada, muito gentil. É assim, Alessandro, você ocupa um espaço hoje bastante delicado, porque você tem algumas pontas, né? Então, você tem a população, de um lado, você tem os médicos, você tem funcionários, você tem o pessoal da fundação e a prefeitura e a Secretaria de Saúde. Então, você conseguiu estar cercado por todos os lados. E cada um puxando a corda mais para perto de si, isso é óbvio, né? Então, assim, eu acho sensacional, já tinha te falado isso antes e vou reiterar, que assim, a forma como você consegue equilibrar tudo isso é fantástica. Então, a gente só tem a agradecer e pedir que você fique assim por muitos anos, que a sua família com certeza não vai querer isso, mas que a gente quer que você fique assim por muitos anos nessa posição, nesse lugar, ajudando a gente aqui. Obrigada. Hein, Alessandra, eu sinto uma certa maldade quando ela falou muitos anos, né? Talvez seja um castigo. Pois é, a família. Com a palavra, a vereadora, doutora, vereadora Valéria. São minhas irmãs, mas nem tanto, né, Beth? Não, eu só queria colocar que essa moção, ela foi feita assim, porque o Alessandro, ele esteve presente na minha vida em momentos críticos e que a gente realmente precisa de alguém, a doutora Beth sabe disso, os demais, e assim, independente disso, uma pessoa calma, educada, e que a gente não tem nem como chegar, eu com esse meu jeito, né, pilhado, de chegar pilhada, porque ele está sempre na zona de conforto e nos faz sentir na zona de conforto. Então, estou muito feliz por estar fazendo essa moção. Com a palavra, vereador Tony Rodrigues. Eu acho que a vereadora Valéria, essas duas indicações de moções foi muito importante. Primeiro, que quando a gente fala num servidor público de carreira
que está galgando cada vez mais, chegar a uma eficiência como está hoje a Inês, conhecida há muito tempo, lá da Praia do Indaiá, caiçara como eu, e o Alessandro, na área da saúde, isso aí não é surpresa, não. Isso aí é realmente parabenizar a pessoa pelo esforço, pela dedicação, pelo trabalho, pela eficiência, pelo carinho com as pessoas e pela humanização que cada um passa. Então, é coisa de vocês mesmo. Vocês estão cada vez mais buscando isso. E da nossa parte, homens públicos, porque vocês são merecedores do nosso respeito, e cada vez mais que a gente puder elogiá-los dentro de um trabalho onde tem mais de 2 mil pessoas, né? Hoje com a fundação um pouco mais, mas 2.500 a 3 mil pessoas trabalhando, vocês sendo esse destaque, isso é importante para a carreira de cada um de vocês. Então, eu não me surpreendo não com a qualidade da Inês, não me surpreendo com a qualidade do Alessandro. Eu quero parabenizá-los, né? Dizer que realmente nós estamos aqui prontos a elogiá-los quantas vezes for necessário, ou às vezes também fazer uma observação para melhorar. E isso é muito importante. O amigo é aquele que não é só bater nas costas e falar que está tudo bem. Às vezes tem que estar tudo bem, ou às vezes tem que ser corrigido. E vocês estão de parabéns pela eficiência, principalmente pelo carinho com que vocês tratam as pessoas, os seres humanos. Com a palavra, vereador Ivan. Bem, foram feitos diversos elogios às pessoas, né? Mas eu acho que o mais importante de vocês é vocês serem exemplos. O que nós estamos precisando na nossa cidade é exemplo. Quando a gente começa a trabalhar, eu tenho a oportunidade de trabalhar com funcionalismo público, eu tenho percebido que tem muita gente boa, muita gente dedicada, muita gente que está a fim de resolver as questões, de se empenhar, de buscar mais eficiência e tal. E quando alguma pessoa mostra isso, eu acho que ela tem que ser realmente reconhecida. É importante, a gente como vereador agora tem feito alguns questionamentos e vamos fazer ao funcionalismo público, porque, na verdade, o funcionalismo público aqui trabalha para a cidade como um todo. As pessoas que são funcionários públicos aqui, elas servem a população da nossa cidade e nós, vereadores, fomos eleitos para fazer a fiscalização da gestão pública. E a gestão pública, grande parte dela passa pelos funcionários. Hoje nós temos grande parte dos recursos do município sendo despendidos com mão de obra. Na verdade, grande parte da receita ou das despesas desse nosso município está para justamente custear os servidores públicos, tanto os efetivos como os comissionados, ou como os contratados terceirizados, como o caso da Fundação e outras empresas. É nossa responsabilidade fiscalizar isso daí. Por isso que os bons exemplos devem ser destacados. Por isso que os bons exemplos devem... A gente deve enaltecer. Porque quando você... É a única forma que a gente tem de mudar algumas situações. Enaltecendo, como a Valéria está fazendo, como todos fizeram aqui, aquelas pessoas que apresentam bom resultado, aquelas pessoas que estão dispostas a remar junto com os outros, aquelas pessoas que estão dispostas a fazer parte de uma equipe, tá certo? E quem não for assim, a gente tem que, da mesma forma que elogiar o bom funcionário público, nós temos que criticar aquele que é ruim, aquele que não apresenta resultado, aquele que é um problema para a nossa cidade e para o desempenho da nossa cidade. Então, vocês estão de parabéns pelo fato de serem exemplos, trabalharem, serem exemplos, porque outros vão poder olhar para vocês e vão poder se inspirar no trabalho de vocês. Parabéns. Continue em discussão, em votação. Aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado. Queria convidar, por favor, o Alessandro. Esse é um que a gente sabe que está sempre sorrindo.
Uma boa noite a todos. Senhor presidente, muito obrigado. O presidente falou que eu estava bonito, né? Com o mesmo terno de ontem, né? Apesar da, né, da, de muita função, o salário continua o mesmo, né? Mas é, eu quero agradecer, em primeiro lugar, a presença do, do presidente ontem no balanço da Fundação, o vereador Alecrim, né, o vereador Toninho Rodrigues também, representando essa casa. Eu acho que todos gostariam de estar lá, mas eu sei que existem vários compromissos. Mas agradeço essa parceria, né? E eu acho que quando eu assumi aqui em 94, eu assumi com a vontade de ajudar o município, né? E vários anos se passaram, várias situações, é, vários amigos, né? Muitos aqui são meus amigos antes de serem vereador e antes de eu estar na direção, né? Então, eu mais do que o cargo hoje, o que me faz feliz são as amizades. O Pacífico, eu conheço o Pacífico, né, quando a gente discutia política na padaria tomando café. Né? Então, o Pacífico, um grande amigo, a Valéria, é, tem um envolvimento com a nossas famílias, né? No restaurante ali, restaurante aqui, minha vizinha. Então, acho que essas relações, doutora Beth, quantos plantões discutindo como seria melhor esse hospital. Né? E hoje ela está com condições de melhorar, e eu também estou em condições de fazer alguma coisa. Então, são conversas válidas, são situações onde, mais do que capacidade, mais do que estudo, mais do que a técnica, nós devemos ter um envolvimento. Né? Então, quando a doutora Beth veio trabalhar aqui em Bertioga, ela se envolveu com Bertioga, o Pacífico se envolveu com Bertioga. Eu, quando vim para cá, me envolvi, casei, conheci minha esposa, conheci pessoas maravilhosas, constituí minha família aqui em Bertioga. Né? E com a ajuda de Deus, hoje eu tenho um alicerce forte. Né? Deus, minha esposa, minha filha e meus amigos. Né? Que mais um homem pode esperar, né, para ser feliz? E a gente precisa retribuir isso de alguma forma. Né? Além lá da fundação, a minha esposa fala assim, eu não sei como você aguenta, né? Os telefonemas são domingo, né? Mas ela entende a nossa missão. Né? Eu sei que não vai durar para sempre, mas né, enquanto a gente estiver, a gente tem que dar essa resposta. E alguns dias eu também dou aula lá na FAB, que eu acho que eu tenho que retribuir, né, para as pessoas o pouco que eu aprendi. Bertioga que me deu, se hoje eu sou diretor lá do hospital, Bertioga que me deu essa capacidade. Não foi a faculdade que eu fiz, não foi a capacitação, foi as noites, né, não dormidas lá no hospital, foi como eu via a população sendo atendida, né, foi como a gente percebia a necessidade. Hoje não é perfeito, a gente não vive no país das maravilhas, mas se depender da nossa equipe lá no hospital, porque o hospital não é só o Alessandro, não é só o superintendente, não é só o presidente da fundação hoje. O hospital são 300 pessoas que trabalham 24 horas por dia para tentar, né, melhorar. E eu fico muito feliz porque Bertioga teve muitos momentos na saúde, momentos difíceis, né, momentos críticos. E hoje não digo que está maravilhoso, mas do ruim a gente está caminhando do regular para o bom. Muito precisa ser feito. E eu estou muito feliz porque essa Casa de Leis, nesse mandato, está reconhecendo a necessidade da parceria. Né? O vereador Toninho Rodrigues disse muito bem. Né? Quando ele precisa puxar minha orelha, ele vai lá e, Alessandro, vamos tentar fazer assim, né? Como também o Pacífico, a Valé, todos nos procuram. E as portas estão abertas, né? Também para a população. Só para finalizar, para não tomar muito tempo. Nós temos um setor lá onde... todas, né, as reclamações, todas as sugestões são respondidas, 100% de resposta, pelo respeito que a gente tem pela população. E lá não tem... não atendeu bem, vai embora. Né, a gente tem esse critério. Então, nesse ano de 2013, infelizmente, 15 funcionários foram desligados da fundação porque não trataram bem a população. A gente pode capacitar tecnicamente... Ninguém é obrigado a saber tudo tecnicamente, mas respeito todos têm que ter. Desses 15,
para hoje, né, a gente está vendo essa polêmica do mais médico, dificuldade de médico. Desses 15, 6 profissionais eram médicos. Então, assim, a gente prefere se comprometer um pouco mais, né, cobre daqui, às vezes, não tem os dois clínicos, porque eu acho que um atendimento ruim, né, é melhor a gente esperar 5 minutos a mais e ser atendido por um outro profissional. Então, assim, quando vocês vão lá, né, reclamam, usam o seu direito democraticamente, né, a gente avalia. Também não é assim, vou falar do médico, o médico vai ser mandado embora amanhã. Não é isso. O que a gente está falando é que a gente está respeitando a opinião da população. Né? A gente tem um critério, parabéns. A gente dá chance, avalia, mas se realmente a população não for bem atendida, vai contra a gestão da fundação aqui em Bertioga. Né? E ontem nós deixamos bem claro isso, que a fundação veio para ser parceira. Eu posso dizer mais do que isso, porque antes de eu ser funcionário da fundação, eu sou funcionário público. 19 anos aqui nessa terra maravilhosa que só me deu alegrias. Né? Deu a minha família, deu tudo, né, o que um homem pode imaginar. Então, eu tenho que retribuir para vocês. Obrigado para essa Casa de Leis pelo apoio. Obrigado mais uma vez, Valéria. Eu acho que essa sua iniciativa, né, vem de encontro, né, junto com, né, com esses cidadãos de Bertioga, né? Além de vereador, vocês são cidadãos que querem o melhor para essa cidade. Então, já deixei aberto, né, a minha porta e o meu telefone. Né? Acho que todos têm o meu telefone. A gente não tem preguiça de trabalhar. Só que eu só quero que vocês entendam que a gente está fazendo tudo o máximo com os recursos que nós temos. Ainda não é o ideal, mas juntos a gente vai caminhar para o ideal. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Parabéns a você. E que as mulheres, né, esse mês é de vocês. Outubro cor-de-rosa, se cuidem, previnam-se, procure as unidades de saúde, procure o pronto-socorro, vamos nos tratar. Mulheres, esse mês é de vocês. Boa noite. Paulo Senão. Leva aí. Vai encerrar. Com a palavra, a vereadora Valéria. Então, nessa mesma linha, para a gente encerrar, para eu encerrar meu trabalho em relação à moção, eu vou fazer uma moção de parabenização para o senhor Irondi Lisboa Pinto e José Raimundo Ferreira dos Santos, que acho que o José Raimundo não pôde vir. Valéria Bento, no uso de suas atribuições regimentais, vem perante Vossa Excelência, ouvido do outro plenário, fazer a seguinte moção de parabenização. Venho pela presente prestar justo reconhecimento a uma equipe de profissionais cuja importância somente é notada quando de sua ausência. Tratam-se dos valorosos servidores responsáveis pela manutenção da limpeza de nossas vias e coleta de resíduos. Em nome dessa classe, nem sempre devidamente reconhecida, que destaco nessa solenidade os senhores Irondi e José Raimundo. O senhor Irondi, 32 anos, natural de Pão de Açúcar, Alagoas, casado com Maridelma dos Santos e pai de Ivan, reside em Bertioga há 13 anos, 9 anos dos quais trabalhando na empresa Terracom. O senhor Raimundo, 45 anos, natural de Minas Gerais, reside no município há 25 anos, 10 dos quais também trabalhando na Terracom. Em nome desta casa, presto-lhes esta singela homenagem, principalmente como forma de reconhecer que, apesar de exercerem um serviço árduo, os senhores adotaram a cidade como lar e mantêm sempre elevados os níveis de empenho e bom humor nos seus afazeres diários. Demonstram diariamente a consciência da importância de suas atribuições e a convicção de servirem sua comunidade da melhor maneira possível. Vocês merecem todo o nosso apoio, reconhecimento e incentivo, pois nossa elevada qualidade de vida deve-se muito da forma profissional e apaixonada como vocês exercem suas funções. Observadas as preceitos regimentais, essa é a moção que vai devidamente subscrita. Pela ordem, senhor presidente. Em discussão, moção, com a palavra a vereadora Valéria. Desculpe. O Irondi e o Zé, tem o Noel também, assim, é uma parte pequena do pessoal da Terracom, que a gente no dia a dia, a gente não dá
grande importância. A gente só nota a efetividade e a importância do trabalho deles quando eles, não, por qualquer motivo, deixam de passar. Aí a gente fala, ah, não colheu o lixo, não sei o quê. Então, assim, essa homenagem é para todos os trabalhadores da Terracom e dizer o quanto é importante o trabalho que eles fazem, que nós aqui, vereadores, temos que nos preocupar se os EPIs que eles estão usando estão corretos, porque a gente sabe que eles mexem com materiais de fácil transmissão de bactérias, entre outras coisas, e dizer também que eles estão sempre sorrindo. Eu quando vejo o caminhão da Terracom, eu já me preparo para dar risada, porque eu sei que vem piada. Então, estou muito feliz de poder homenageá-los, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Continua em discussão a moção, com a palavra a vereadora Alecrim. Gostaria de parabenizar a vereadora Valéria pelo trabalho que ela fez sobre essa equipe da Terracom, que está sempre disposta, independente de problemas financeiros, problemas com a empresa, estão sempre dispostos a trabalhar pela cidade. Então, gostaria de parabenizar. E aproveitando também a oportunidade, Valéria, gostaria de subscrever, e nessa casa também já foi falada várias vezes, tanto por mim, vereador, e pelo vereador Pacífico, sobre ponto de ônibus que tem, e nós já solicitamos próximo à Terracom ali, um ponto de ônibus para eles. Porque nessa época de chuva, e o Pacífico falou na sessão passada, que passou em determinado local, tinha um senhor com uma criança com um guarda-chuva para pegar a condução. E a gente sempre passa ali próximo ao quilômetro 224, próximo à Terracom, e sempre tem o pessoal da Terracom lá esperando o ônibus. Aqueles que têm bicicleta, pega a bicicleta e vai embora. Os que têm carro, vêm de carro. E os outros que dependem da condução, dependem da aviação, Bertioga, infelizmente, fica lá todo encharcado. Então, é só para dar um lembrete, senhor presidente. Okay. Continua em discussão a moção. Em votação, aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado, vereador. Convidar o senhor Irondir. Gostaria de convidá-los para que viessem receber a moção. Por favor, Irondir. Esse aí é amigo do pirata. Já tá tempo mesmo. Isso aí já é patrimônio da Terracom. Eu conheci. Tadinho. Tem mais alguma coisa, vereadora Valéria? Só uma indicação. Com a básica. Palavra, vereadora. É uma indicação. Não, agora um minutinho. Ah, tá, tem que. Na verdade, os trabalhos de indicação agora vão. Tá bom, desculpa, agora. Nós fizemos uma alteração regimental, só vão ficar as moções. Ah, tá certo. Obrigada, tá, obrigada a todos. Com a palavra agora o vereador Pacífico. Autorizado, vereador. Uma boa noite a todos, muito obrigado pela presença de todos os munícipes aqui, os telespectadores, senhor presidente, os nobres colegas vereadores. Eu inicio os meus trabalhos trazendo uma moção de parabenização à Zilma Aparecida de Almeida. Cada vez mais, a mulher vem ocupando seu espaço na sociedade.
É fácil notar que elas vêm desempenhando suas funções de maneira nobre e com muita excelência. Em Bertioga, entretanto, são vários os exemplos que temos, entre eles o da comerciante Zilma, que iniciou suas atividades em 20 de janeiro de 1993, no comércio, na Avenida Anchieta, onde hoje está o Banco HSBC. Na época, nascia ali o comércio Zilma Materiais para Construção. Sempre dedicada e não poupando esforços, ela veio crescendo a cada dia, e com isso também com o município, gerando empregos e fortalecendo o comércio da nossa cidade. Hoje, além da Zilma Materiais para Construção, existe a Zilma Outlet, a Zilar e outras empresas que, além da geração de emprego, mostram que a Zilma sempre acreditou na nossa cidade. Não poderemos deixar de destacar que, além de uma grande empresária, sempre foi uma ótima filha e uma maravilhosa mãe. E, por conta disso, que venho desta forma homenagear esta amiga, comerciante e empresária, que possa estimular sempre outras mulheres a vencerem na vida. Há uma forma ainda de agradecer o crédito dedicado ao nosso município. Observados os preceitos regimentais, esta é a moção de parabenização que vai devidamente subscrita. Em discussão, moção. Ainda pela ordem? Com a palavra, vereador Passivo. A Zilma, eu acho que não é, desconhecido por nenhum município da cidade a história dessa mulher. Eu lembro muito bem que, quando eu comecei na Rádio Forte FM, eu via muito contar um fato que não sei se alguns sabem, que um dos primeiros acontecimentos para que ela desempenhasse seu talento como comerciante foi quando ela iniciou a loja de materiais para construção. Não pedi permissão para ela para contar esse pedaço que eu sei, não sei nem se ela sabe que eu sei, mas um outro comerciante me contou que a Zilma tinha comprado um caminhão de cimento. E, na hora que chegou o caminhão de cimento, que era o primeiro empreendimento dela na loja, ela não tinha alguém para descarregar. E tampouco local, às vezes, para deixar esse material. Ela fez rapidamente contato com empresários da construção civil e ela pediu a parceria daquele motorista e dos carregadores que ali estavam para deixar esses sacos de cimento já direto nas obras, com muito tato e afinidade. E ali começou a vida de uma mulher que, naquela época, estava ela e suas filhas, não encarando só os obstáculos de uma forma ruim, mas fazendo de cada obstáculo um degrau para o sucesso da vida. Cada pedra que ela encontrou no caminho, ela somou e fez o seu próprio castelo, um castelo que hoje abriga muitas famílias e que é exemplo para muitas mulheres. Nós, nesse momento, vivemos nesse ano momentos importantes. A Câmara Municipal tem pela primeira vez as mulheres eleitas. Nós temos tantos e bons exemplos aqui citados já na homenagem feita também para a nossa funcionária pública, nossa grande amiga. Então, cada vez mais a mulher vem ocupando um espaço que é dela e com muita nobreza em todos os setores. E hoje eu gostaria, em nome de todas as mulheres, aquelas que iniciam suas lutas e que estão rumo à vitória e que vão vencer, eu tenho certeza, é uma maneira de homenageá-las, de uma certa forma, representando a Zilma, que inclusive no último domingo aniversariou e completou mais um ano de vida. Parabéns. Continua em discussão, moção. Em votação, aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovada. Convida ela. Por favor. Zilma, convido para receber. Vou tirar a foto aqui, vai. Vamos lá. Vamos tirar. Zilma. Estou aqui atrás, Zilma. Olha o Ivan. Olha o Ivan para querer te agarrar, Zilma. Deixa ela aí. Taradinho. Olha o Ivan, meu, que assanhado. Malandro. Ele Ô, Zilma, fala aí, Ivan. Fala um pouquinho. Não, deixa. Ei, fala aí, Zilma. Fala do churrasco, por favor. Do churrasco. Vocês...
Bebi, só uma por semana. Quer a palavra? Qual a palavra, vereador? Palavra, Zilma. Bom, boa noite a todos. Obrigada, não sei falar como pacífico, né? Estou começando, me pegou de surpresa hoje. Eu acho que a mulher, ela está cada dia mais empenhada, e quando a gente tem filhos para criar, né, desde pequenininho, tudo dá certo, com muita garra, tá? Agradeço a todos, não tenho mais o que falar para vocês. Dando continuidade, eu gostaria de fazer aqui, na verdade, são duas moções, vou ler na sequência, porque os dois são atletas, tá? É parabenização a Renato Gracia Azevedo e também parabenização Magnum Dias. Vou começar pelo Renato. Nascido na capital, veio para Bertioga há 16 anos com os pais, para se dedicar ao comércio. Casado, com uma filha de 3 meses e formado em administração, hoje Renato se dedica, além do seu emprego na empresa de administração de condomínio Gescom, dedica-se também à natação. Começou a praticar o esporte há 8 anos, sendo que disputa competições há 2 anos, onde obtém grandes resultados a partir de então, levando sempre o nome de Bertioga com muito orgulho. Em 2012, foi o 3º lugar no circuito Netuno de Travessias em Santos, na categoria iniciante. No mesmo ano, após intensos treinamentos, enfim, conseguiu o tão sonhado campeonato. Renato foi o 1º lugar no circuito Esqualo de Travessia na cidade de Santos. No circuito Biathlon da TH5 Eventos, que acontece nos municípios de Ilhabela, Jacareí, Guarujá e Bertioga, conseguiu o 3º lugar no ranking geral na categoria amador e no circuito paulista, que acontece em 10 etapas nas cidades do interior e litoral paulista, conseguiu o expressivo 8º lugar no ranking geral. Esse ano, Renato está novamente participando do circuito paulista, onde encontra-se em 7º lugar. Mesmo dividindo horas de trabalho e horas de treinamento, Renato se mostra o grande valor do ser humano, que é, pois 24 horas ele se divide em filho, pai, marido, empregado e, além de tudo, um excelente atleta. Observados preceitos regimentais, esta é a moção de parabenização que vai devidamente subscrita. Em discussão, a moção de parabenização, com a palavra a vereadora Valéria. Eu gostaria de parabenizar o vereador Pacífico e o Renato. Eu sou fã do Renato desde sempre, desde a época que ele trabalhava na Letras em Festas, e é muito parceiro, uma pessoa alto astral. Então, parabéns, eu quero subscrever com louvor, viu? Ele merece. Continue em discussão, em votação. Aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado. Vou ler o próximo e já convido os dois, que eles são parceiros também na equipe. Parabenização a Magnum Dias. Mineiro de Governador Valadares. Veio para Bertioga há 20 anos. Magnum Dias, mais conhecido como Maguinho pelos amigos, é casado e pai de 3 filhas. Hoje, Maguinho se dedica, além do seu emprego como segurança no condomínio Morada da Praia, também à prática de corrida, natação e bicicleta. Ele começou a praticar o esporte há 6 anos, mas seu ingresso nas competições ocorreu há 3 anos. Desde então, tem obtido grandes resultados, levando sempre o nome da nossa cidade. Nesse ano de 2013, Maguinho obteve expressivos resultados como, em setembro, 1º lugar no 7º circuito da Sprint Triathlon Santa Cecília, na cidade de Guarujá, na categoria Mountain Bike. Em setembro, 3º lugar no SP Open Biathlon, na cidade de Santos, na categoria 30 a 34 anos. Ainda em setembro, 1º lugar no Fast Biathlon, na cidade de Santos, na categoria 30 a 34 anos. Mesmo dividindo seu dia entre dedicar-se à família e ao trabalho, Maguinho procura treinar diariamente 2 horas para manter sua preparação física e literalmente correr atrás dos seus expressivos resultados. Observados preceitos regimentais, esta é a moção de parabenização que vai devidamente subscrita. Ainda pela ordem, senhor. Em discussão a moção, com a palavra o vereador Pacífico. Tanto o Renato quanto o Maguinho, assim são conhecidos, são aqueles atletas que, no dia a dia,
tem buscado no esporte não só os resultados no pódio, mas esses jovens têm sido exemplo para aqueles que não na mesma oportunidade ou na mesma vontade, porque oportunidade muitas das vezes é a gente que faz, outros jovens acabam desprendendo desse tempo ocioso para um lado ruim da vida. E esses jovens têm mostrado para esses seus amigos que vai aumentando o número de atletas na equipe, que vale a pena sonhar, vale a pena treinar e que passo a passo, né, literalmente passo a passo, vão conquistando seus objetivos. Vejam só, a exemplo deles, só que falando do Maguinho, num mês, 3 pódios. Então nós sabemos que a dedicação do Renato e do Maguinho é muito importante, e que hoje eles estão cada vez mais num bate-papo, conseguindo inclusive apoio também do comércio local. E eu gostaria de parabenizá-los e também aqueles comerciantes que acreditam que esses jovens representam muito bem a nossa cidade e que servem de exemplo para outra camada da nossa sociedade, uma juventude que pode usar o seu tempo para a prática de esportes também. E é com muito orgulho que eu tenho a oportunidade de, junto dos 9 vereadores, homenageá-los, senhor presidente. Em discussão, moção, com a palavra a vereadora Valéria. Também, da mesma maneira, vereador Pacífico, parabenizá-lo e dizer que o Maguinho eu conheço quando ele nem pensava, né, ele deve saber disso com certeza, que nós somos amigos, em ser atleta. Conheço o Maguinho quando ele fez o curso de segurança e nós trabalhamos juntos no condomínio Morada da Praia por muitos e muitos anos. Então, quando a vez que eu abro o jornal e vejo Maguinho, mais uma, até de vez em quando mando umas broncas dele no Facebook, porque ele podia convidar-nos, né, para lá, ir lá, torcer. Então, eu fico muito feliz, acho que é uma pessoa que merece, focou, entendeu? Foco e força, não é isso que diz o Obama? Focou e está de parabéns. Os dois são, assim, queridos, que eu gosto muito, conheço no mínimo uns 12, 10 anos. Então, parabéns, vereador. Obrigado. Fazendo a colocação, complementando o que a vereadora Valéria, o Maguinho, já é meu parceiro lá há muitos anos no Morada da Praia, inclusive a gente caminha na praia com bastante frequência, e confesso que ele, no primeiro momento, ele entrou como segurança, né? É. E como a gente já caminha mais, há vários anos, né, para falar a verdade, para não demonstrar a idade, né? 10 anos? Não, no caso dele, né, vereadora Beth? Eu não sei se ele se inspirou em mim, né? Porque a gente caminha com bastante frequência, né? Eu sou personal trainer dele, ou vice-versa. Continue em discussão, em votação. Aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado. Gostaria de convidar o Renato e o Maguinho aqui para receberem a moção. Na verdade, ele se inspirou em mim. Você não, porque eu não sei nadar. Meu escravo agora é atleta. Ai. Vai, Vaguinho, o Renato, quer dar uma palavrinha lá? Quer dar uma palavrinha? Fala. Dá uma palavrinha lá. Ah, é. Ô, Maguinho, quer falar uma palavrinha lá, Maguinho? Fala, Maguinho. Ei, Maguinho. Nada, que inspirou em mim, meu. Eu sou o personal trainer dele, pô, não quis falar. Lembra de bom sucesso, lembra de bom sucesso lá. O outro que quer? Você é o primeiro. A gente se vai ler mesmo? Não tem problema. Isso aí respira, a gente já engravida, mesmo que não queira. Negão, minha filha, não dá boi, não. Pega uma carapanda aqui com você. Vamos lá. Encerrado o expediente da mesa, havendo número legal, passamos ao expediente dos senhores vereadores para apresentação, discussão e votação dos seus trabalhos. Com a palavra, vereador Pacífico. Senhor presidente, e nobres colegas, tem uma indicação apenas, é uma solicitação de adequação e melhorias e manutenção no em Guaratuba. Luiz Carlos Pacífico Júnior e José Feliciano Irmão, vereadores no uso de suas atribuições regimentais, imperante do outro plenário, apresentar a seguinte indicação. Em visita recente destes vereadores à unidade escolar em Guaratuba, observamos algumas providências que precisam ser adotadas com urgência na referida unidade,
atinente às melhorias para os profissionais que ali atuam. Foi observado a necessidade de uma sala de professores com urgência, reforma e adequação, inclusive, até mesmo para a realização do HTP naquela unidade, já que a referida sala não se encontra em condições da realização do mesmo. Foi observado também que a área de refeição necessita de melhorias e reformas para condições e bem-estar aos alunos e profissionais que ali atuam. Feito todas essas considerações, solicito ao excelente senhor prefeito do município de Bertioga, dando-lhe conta do teor dessa indicação, tome esforço junto às respectivas secretarias e adequação, melhorias e manutenção do NEIM Guaratuba. Observados os preceitos regimentais, essa é a indicação que vai devidamente subscrita. Em discussão e indicação, em votação, aqueles que quiserem subscrever que se manifestem, subscrita por todos os vereadores, aprovado. Com a palavra, a vereadora doutora Elizabeth. Obrigada. Não foi gravado. Boa noite, vereadora. Gente, boa noite a todos. Então, agora... Boa noite. Isso, muito obrigada. É, antes de mais nada, antes de começar, senhor presidente, é o seguinte, eu queria lembrar que hoje faz um ano e um dia que a gente foi eleito. Oh, vereadora. É... A senhora trouxe um bolo de banana? Não, mas olha, é assim... A gente, na realidade, em nome de nós todos, eu quero agradecer a todos os votos que puseram a gente aqui. Foram vocês que puseram a gente aqui. E assim, eu vou falar por mim. A gente está penando, mas está aprendendo. E a gente vai chegar em lugares importantes e vai fazer coisas sérias, tenho certeza. Esse primeiro ano foi que nem o Ivan falou, é uma faculdade. A gente está indo por etapas. Mas a gente tem que agradecer para vocês que a gente está aqui hoje. Gente, obrigada. Obrigada. Ah, achei que ia rolar uma velinha, vereadora. Acender a velinha? Não. Ou matar a velinha? É matar a velinha? Não. Bom, deixa eu apresentar o meu trabalho, então. O assunto, óbvio, que é Outubro Rosa. É meu e da vereadora Valéria, minha irmã. No uso das nossas atribuições regimentais, venho perante Vossa Excelência, ouvir o douto plenário, fazer a seguinte indicação. Estamos no Outubro Rosa, mês marcado por ações do Ministério da Saúde e diversos órgãos e entidades que intensificam os esforços pela detecção precoce do câncer de mama. São 31 dias dedicados à conscientização e ações sobre o tema, mostrando os avanços já conquistados e também o desafio para vencer esse câncer de mama. Assim, para estimular a detecção precoce do câncer de mama, o Ministério da Saúde deu início à campanha Outubro Rosa. O movimento popular Outubro Rosa é internacional. Em qualquer lugar do mundo, a iluminação rosa é compreendida como a união dos povos pela saúde feminina. Em Brasília, o prédio do Ministério da Saúde e o Congresso Nacional são iluminados com luzes cor-de-rosa, como também em várias capitais de diversas cidades do Brasil. Isso também vem ocorrendo em monumentos locais e prédios públicos. Bem próximo de nós, a cidade de Santos também aderiu à campanha e vários movimentos vêm sendo iluminados com a cor rosa, como, por exemplo, a Pinacoteca, a Prefeitura, a Praça Independência. Essa conscientização é fundamental, afinal, o câncer de mama é a segunda causa de morte entre mulheres. Somente no ano de 2011, a doença fez aproximadamente 15 mil vítimas no Brasil. É a quinta causa de mortalidade em todo o mundo, um número que vem, infelizmente, crescendo a cada ano. O rosa simboliza um alerta às mulheres que façam o autoexame e, a partir dos 50 anos, a mamografia, diminuindo os riscos que aparecem nessa faixa etária. Para que mais mulheres possam fazer o exame, o Ministério da Saúde aumentou os seus investimentos nos preventivos. O câncer de mama é um cancro do tecido da mama e é a forma mais comum de câncer em mulheres, afetando em algum momento de suas vidas aproximadamente uma em cada 9 mulheres. Ponham 9 mulheres uma do lado da outra, uma delas vai ter. É fundamental o autoexame, pois o cancro não causa dor, o câncer não dói, a não ser indiretamente em estágios mais avançados. Pode aparecer um nódulo ou um endurecimento da mama ou embaixo do braço. Mudança no tamanho ou no formato da mama, alteração na coloração ou na sensibilidade da pele, da mama ou da auréola, secreção contínua por um dos ductos, retração da pele da mama ou do mamilo, inchaço significativo ou distorção da pele ou mucosas. Cabe também ressaltar que a susceptibilidade do câncer de mama ocorre por herança tanto paterna quanto materna, e o risco aumenta de acordo com o número de indivíduos afetados na família.
Tratamento depende da fase em que o câncer se encontrar e pode ser feito com rádio, químio ou cirurgias. Frequentemente é necessário realizar uma mastectomia no seio afetado, além de todo um grande apoio psicológico e de autoestima para a paciente. Assim, diante da exposição e da enorme importância desse tema, venho fazer a presente indicação à nossa Secretaria de Saúde, bem como nossa Prefeitura, possa aderir a essa campanha, realizando ampla divulgação do assunto, com maciço material informativo para a população e também realizar parcerias junto ao Ministério da Saúde que visem viabilizar um aumento significativo da realização de mamografias para a população humilde. Além disso, essa indicação também se direciona ao nosso prefeito no sentido de se adequar à campanha iluminando nossos municípios e prédios públicos com a cor rosa, inclusive a Câmara, presidente, que simboliza a campanha e que demonstra que o nosso município também aderiu à campanha. Peço a imensa colaboração do Sistema Costa Norte de Comunicação para nos ajudar a divulgar essa campanha através de televisão, rádio e jornal. Finalizo que, da mesma forma que temos o Outubro Rosa, em novembro teremos o Novembro Azul, que visa a prevenção do câncer de próstata. Consulto do outro plenário, tocante à permissão de envio de ofício ao Executivo Municipal e à Secretaria de Saúde, dando conta ao mesmo do teor dessa solicitação. Observar os preceitos regimentais e essa indicação que vai devidamente subscrita. Senhor presidente, pela ordem. O que é importante, muito importante, é assim, essa estatística de 9 para 1, ela é muito pesada, ela é muito séria. Dentro da medicina, isso é uma coisa muito grave, todo mundo sabe disso. E, assim, a nossa presidenta sancionou uma lei que você descoberto o tumor hoje, você tem 2 meses para começar o tratamento. Isso só vai acontecer se as pessoas cobrarem, se as mulheres forem atrás. O sistema de saúde tem que estar pronto para isso. Só que o sistema só vai estar sendo pronto com as cobranças, com as devidas cobranças. Outra coisa, plástica reparadora. É um absurdo, porque eles querem a plástica reparadora só com 5 anos de tratamento. Ninguém pode esperar 5 anos com uma mama destroçada. Então, a gente tem que começar essas campanhas de uma forma efetiva e que todo mundo venha. Por exemplo, nós estamos tentando montar, né, Valéria, para o dia 23, uma panelada ali na frente do CRIU. Para quê? Para que as pessoas vejam que a gente está em cima, que a gente está cobrando, que a gente está participando. A gente quer que as pessoas vão fazer os exames, viu qualquer coisa diferente na mama, vai atrás. Inclusive os homens. O câncer de mama também afeta os homens. Independe de sexo. Então é muito importante. Viu qualquer lesão? Palpa a axila, palpou a mama, achou alguma coisa? Vem atrás de nós, que a gente vai fuçar e vai ver o que está acontecendo. Tá certo? Em discussão e indicação, com a palavra o vereador Alecrim. Você pediu primeiro? Gostaria de parabenizar o trabalho das duas vereadoras, tanto a doutora Elizabeth quanto a Valéria Bento. Hoje à tarde nós tivemos em Vicente de Carvalho 2 uma reunião junto com a vereadora, e ali onde estiveram a maioria mulheres, né, só 3 homens e 30 mulheres, mas foi um bate-papo muito bom, muito formal, graças a Deus, e onde foi discutido muitos assuntos sobre a prevenção, o Outubro Rosa. Até eu estou aderindo também, e eu gostaria que a maioria dos homens também divulgasse, para que enfatizasse muito na cabeça das mulheres, para que ela procurasse os ambulatórios, procurasse os médicos para fazer os exames. Gostaria de aproveitar a oportunidade também e dar uma deixa ao nosso secretário de saúde para que pudesse pensar numa mamografia hoje na nossa cidade, apesar dela estar crescendo muito. Acredito eu de que tenha 20 mil mulheres na nossa cidade e tenha 2 aparelhos de mamografia. Então, a maioria dos trabalhos, o Alessandro acho que pode até nos corrigir uma outra hora, se eu tiver errado, e gostaria de parabenizar pelo trabalho da doutora Elizabeth e da Valéria Bento. Com a palavra, a vereadora Valéria. Bom, eu posso falar isso porque eu vivi esse problema, eu ainda estou em tratamento, então, realmente, é uma coisa preocupante. E não vivi esse problema por não fazer a prevenção. Porque as coisas, quando tem que acontecer na vida da gente, acontece. Não adianta a gente falar, ah, não, Deus dá o fardo e você sabe que você vai carregar,
porque ele é parceiro, entendeu? Então, é uma coisa muito dolorosa, sabe? A hora que você, a sua autoestima, se você não tiver parceria, não tiver amigos, você se sente inferiorizada, porque nós viemos ao mundo com duas belas mamas, não importa se estão caídas ou não, mas você as tem ali, né? Põe o sutiã e fica tudo lindo. E, de repente, você se vê só com uma mama e sem saber o que vai acontecer com você dali para frente, a cada exame que eu vou fazer, eu peço a Deus para que tudo dê certo, para que não tenha nenhum pontinho em lugar nenhum. Então, a coisa é muito dolorosa e são 5 anos, não é, doutora Beth? 5 anos que a gente fica nessa expectativa. Eu estou no 3º ano e, assim, as pessoas falam, nossa, está gordinha. Eu sempre fui magrela, fui sim, só que os remédios que eu tomo para evitar que essa doença venha, é como quando você castra o bichinho, né? Ele engorda, é a mesma coisa acontecendo comigo. Ainda bem que eu sou muito grande, então não aparece tanto. Mas, assim, é importante fazer. Eu fiz um tratamento no hospital que eu aconselho a todos que conheçam alguém com problema que indique, que é o ICESP. É um hospital modelo no estado de São Paulo. 21 andares, só tratam de câncer, todos os tipos de câncer. E lá você aprende que você não é nada. Porque quando você chega com câncer de mama e vê uma pessoa com um caroço desse tamanho no pescoço, outro com como chama? Sonda do lado, e assim sucessivamente, você fala, poxa, vou chorar porque meu problema é muito pequeno. Você passou por isso, né, vereador Capellini, com o seu sogro? Então, é um hospital modelo, é um hospital que eu indico a todos, de ressonância, cintilografia, todos os exames que aqui a gente tem que ficar na baixada, eu digo, talvez horas na fila, lá você entra, eles te viram do lado do avesso. E essa virada do lado do avesso é que te deixa insegura, porque na hora de saber o resultado, você senta na mesa da médica e já fica assim, né? Ai, senhor, o que vem? Mas Deus está na nossa vida. Então, mulherada, vamos à luta. Estou aqui com os meus peitos novos, um foi reformado, o outro também está reformado, estou aqui com os meus para-choques funcionando, e assim, feliz da vida, e digo a todas, não tenham vergonha, vai, nos procure aqui, se tiver que falar alguma coisa, porque eu posso falar de carteirinha, porque eu ainda tenho mais 2 anos de tratamento, e eu tenho certeza que essa batalha eu já venci. Então, eu conto que vocês nos procurem, viu, gente? É muito importante. Continue em discussão, em votação. Aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado, vereadora. Doutora Beth. Mais algum trabalho? Não. Com a palavra, a vereadora Valéria. Bom, eu só vou fazer uma indicação. E, por sinal, é uma indicação que diz respeito ao trabalho que vocês vêm realizando, o presidente, a doutora Beth, nesse campo aí. Indica especial atenção ao setor de zoonose do município para a redução de cães abandonados pelas ruas. É demais. Valéria Bento, nos suas atribuições regimentais, vem perante a Vossa Excelência, vice do outro plenário, fazer a seguinte indicação. Temos observado um grande número de animais domésticos, principalmente cães, perambulando pelas ruas do nosso município. Além disso, percebe-se que, mesmo os animais que foram recolhidos pelo setor responsável, são posteriormente devolvidos às ruas, sem um programa de tratamento, castração ou destinação para adoção. Alguns. Providências são necessárias na medida em que tais animais disseminam doenças e expõem a população a riscos. Some-se a isso o fato de que os animais devem ser tratados com respeito à sua integridade física e emocional. Reitera-se a necessidade de implantação de programas de castração e encaminhamento dos animais já apresentados mediante os projetos de lei desta casa. Certo, vereador Toninho? Observados os preceitos regimentais, essa indicação que devidamente subscrevo. Em discussão, indicação, em votação, aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores, aprovado. Então, desejo boa noite a todos e vamos continuar os trabalhos, né, senhor presidente? Lindo. Vamos. Com a palavra, vereador Alecrim. Exagerou. Boa noite a todos. Como as vereadoras já comentaram sobre o Outubro Rosa. Tem um filme bonito. Estou falando do Outubro Vermelho aqui. Outubro Rosa.
A gente tem mais é que incentivar as mulheradas a fazer, porque quem tem filha e esposa tem que procurar um ambulatório médico. É, senhor presidente, eu vou fazer minhas indicações em bloco, como diz o vereador Antônio Rodrigues. É, solicitação à prefeitura de nivelamento e correção dos bloquetes ao redor dos bueiros em Vicente de Carvalho 2. Outra solicitação à prefeitura de troca de poste de energia elétrica na rua Professor Francisco Teixeira Dona, em Vicente de Carvalho 2. Solicitação à prefeitura também de instalação de poste de energia elétrica na rua Francisco Pinto, em frente à escola Vicente de Carvalho. Esses são os trabalhos que vai ser apresentado, senhor presidente. Em discussão em bloco das indicações do vereador Alecrim. Em votação, aqueles que quiserem subscrever que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores, aprovado. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Alecrim. Senhor presidente, só para lembrar e deixar gravado, em Vicente de Carvalho 2 está tendo o primeiro Agito Esporte Vicente de Carvalho 2. E só, não vou falar as datas, mas questão de ordem, vou fazer só que é a realização da Prefeitura Municipal de Bertioga, junto com a Diretoria de Esporte, parceria da ASCORB, Associação dos Corredores de Rua de Bertioga. A organização é do Zezinho Reis e ela vai se iniciar dia 12 do 10, com jogos de dama, circuito mirim de corridas, vôlei de rua e torneio de gol de caixote, senhor presidente. Já está informado. Mais alguma coisa, vereador? Com a palavra... Informar também, desculpa, senhor presidente. Perdão. Informar também que em Vicente de Carvalho se inaugurou uma biblioteca e está à disposição de todos os munícipes para que possa pesquisar, esquecer a internet um pouquinho e dar mais valor aos velhos livros que estão nas prateleiras. E quem tiver alguns livros que puder doar, pode fazer a doação na biblioteca de Vicente de Carvalho 2. Vou fazer uma colocação aqui. Não doe para Boracé, porque todos os livros que foram doados lá no Espaço Cidadão jogaram fora. É uma vergonha. É uma pena. É uma pena, mas, graças a Deus, se iniciou o trabalho através do Zezinho Reis, e ele que está sendo o autor do projeto da Biblioteca de Vicente de Carvalho 2. Parabéns, Zezinho. Por hoje é só, senhor presidente. Com a palavra, vereador Feliciano. Boa noite a todos os presentes. Em nome dessa casa, eu agradeço a presença de todos. Senhor presidente, eu tenho duas indicações para fazer neste dia. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, José Feliciano, irmão de uso de suas atribuições regimentais, vem perante Vossa Excelência, ouvido do duto plenário, fazer a seguinte indicação. Moradores de Boracéia reclamam da falta de uma praça de recreação e lazer no bairro para as suas crianças brincarem. O mesmo alega que o bairro é carente de um espaço público onde as pessoas possam se encontrar para bater um papo descontraído, até mesmo fazer novas amizades. É posto isto, indica ao Poder Executivo que, através da Secretaria competente, viabilize estudo para atender os anseios daquela comunidade. Observados os preceitos regimentais, esta é a indicação que vai devidamente subscrita. Ainda pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Feliciano. Boracé é um bairro de quase 12 mil habitantes e é o único bairro que não tem uma praça. Então, hoje, não temos nenhuma área de lazer no bairro. Então, os moradores reclamam, e com razão, é uma pena que um bairro de, que nem Boracé, de quase 12 mil habitantes, não se encontre um lugar público onde as pessoas possam levar seus filhos, né, para ter uma tarde descontraída. Então, eu até peço agora, nesse novo plano diretor, na revisão do plano diretor, que seja estudado, né, para que Boracé seja contemplada com uma praça, onde as pessoas possam levar seus filhos, até para brincar, porque é difícil ficar com os filhos presos dentro de casa, porque não temos uma área de lazer. Em discussão e indicação, em votação, eu gostaria até de complementar a sua fala, vereador. Na noite de ontem, o prefeito Orlandini informou, vai depois passar para nós, lá que somos representantes lá do bairro de Boracéia, existe já uma verba já confirmada para a construção de uma
de uma área, de um half, né? De um, uma pista de skate e uma quadra poliesportiva, né? Então, já dá para conjugar as duas coisas. A gente faz a pista de skate, a quadra poliesportiva e no entorno uma bela praça, né? Já que existe o recurso e nós seremos contemplados lá no bairro do Boracéia, né? Eu acho que vai ser bastante justo. Não entendi, vereador Toninho. Mas é um empenho, né? Perturba tanto o prefeito. Continua em discussão e votação. Aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrito por todos os vereadores, aprovado. A segunda indicação, até vindo de Boracéia, eu resolvi entrar ali na pedra. Como é que fala ali, meu Deus? Na pedalina, né? Eu digo, vou aqui por dentro para ver como é que está a situação. Aí eu passei ali na Vila HO e verifiquei ali na rua Miguel Saí de Bixi, Doutor Hugo Santos Silva e Antônio Francisco Barbosa, e precisando de uma nivelação e de roçadas. Né? E também verifiquei que nas ruas não tem placa de identificação com os referidos nomes. Então fica uma situação difícil, até a gente às vezes fica cobrando do correio, porque o correio não entrega correspondência, mas fica difícil. Porque ele chega na rua, você fica perdido, as ruas não têm identificação. Então aqui eu estou pedindo ao Poder Executivo, que é através da Secretaria Competente, também verifique e veja se dá para colocar as placas de identificação nessas ruas citadas. Em discussão, a indicação do vereador Feliciano. Em votação, aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado, vereador. Por hoje é só, senhor presidente. A semana que vem espero estar mais inspirado e dar mais uma andada pela cidade, que com certeza a gente vai achar muito o que apresentar nesta casa. Então, muito obrigado, uma boa noite a todos. Bastante, viu, vereador? Com a palavra, vereador Alemão. Autorizado, vereador Alemão. Excelentíssimo senhor presidente, nobres pares, senhores e senhoras aqui presentes, público de casa, meu boa noite a todos. Só para compartilhar o sentimento do outubro cor-de-rosa, eu vim com a camisa toda rosa, né? O Alecrim querendo me dar o... Não vai destacar o lacinho, né? Guardado as devidas proporções, o vereador Ivan... Senhor presidente, nobres pares, meu primeiro trabalho é a solicitação de um cartório de registro de imóveis em nosso município. Alfonso Darivalho, nas suas atribuições regimentais, vem perante Vossa Excelência, ouvido do plenário, fazer a seguinte indicação. Atualmente, nosso município conta com mais de 100 mil imóveis registrados e matriculados no primeiro cartório de registro de Santos, ao qual somos subordinados face às dificuldades, distância e perda de receita que o município e os munícipes de Bertioga vêm assumindo. Pelo exposto, indico o excelentíssimo senhor prefeito José Mauro de Morlandini que faça contato com o governo do Estado para a abertura da circunscrição imobiliária que irá beneficiar em muito o nosso município, gerando empregos na cidade e renda para o nosso município. Solicito envio de ofício ao Poder Executivo, o Governo do Estado, dando conta do teor desse documento. E observados os preceitos regimentais, esta é a indicação que vai devidamente subscrita. Ainda para uma questão de ordem, senhor presidente. É certo que vai ter uma grande regularização aí voltada para a questão imobiliária do nosso município, tendo em vista a própria 19 de maio, alguns adensamentos populacionais que estão entrando em fase de regularização agora, os existentes, todas as transcrições que são feitas nas compras e vendas, os lançamentos novos, futuros e os já existentes no nosso município. E em pesquisa feita não existe um questionamento de número populacional, que a gente vê aí no Vale do Ribeiro, municípios bem pequenos, eles têm seu cartório de registro de imóveis. E nós, uma vez legisladores e uma vez moradores da nossa cidade, eu acho que a gente tem que, de uma certa forma, trazer mais tranquilidade e disponibilidade em algumas prestações e serviços que a gente não tem no nosso município, senhor presidente.
Em discussão e indicação, com a palavra a vereadora Valéria. Vereador Alemão, eu fiz essa indicação, né, e a gente foi falar com a juíza corregedora, e a resposta que nós tivemos no mês de maio foi de que nós não temos o número de habitantes suficientes para ter esse tipo de autonomia. Depois a gente pode até agregar essa sua, para a gente poder estar endossando e, de repente, ter mais força ao trabalho, mas eu lembro que a gente foi visitar em São Paulo alguns órgãos e a resposta que nós tivemos foi essa. Inclusive, o vereador Tony Rodrigues foi junto. Lembra disso, vereador? Com a palavra, vereador Tony Rodrigues. Na realidade, para nós aqui de Bertioga, vereador Alemão, seria interessante, porque, primeiro, pela dificuldade, né? Você pegar hoje aqui, nós temos um cartório, um tabelionato aqui em Bertioga. Você pegar uma certidão hoje, você tem que ir lá, uma certidão de uma matrícula, para ver se o imóvel tem algum problema ou não, para você passar uma escritura. Então você faz a escritura aqui em Bertioga, você recolhe o TBI em Bertioga, você faz tudo em Bertioga. Mas você tem que levar registro em Santos. É totalmente desproporcional para nós. Então essa luta já vem há tempo. Mas, infelizmente, nós hoje, com 47 mil lançamentos aqui na Prefeitura de Bertioga, todos esses cadastrados sob matrícula ou transcrição lá no município de Santos, é totalmente errado para nós. Mas eu acho que essa casa, hoje, com a vereadora Valéria, quando nós fomos lá, mas acho que nós temos que voltar a essa ação e pegar o prefeito também, que é interesse também do município, o prefeito vai junto com a gente, para bater firme no sentido de que a gente possa abrir um cartório de registro aqui no nosso município. Isso aí, além de alavancar tudo isso que V. Excelência falou na questão de geração de emprego e renda, vai facilitar demais até a questão das escrituras públicas que são feitas aqui no município. É, hoje a gente faz uma escritura aqui, tem que mandar para Santos, esperar 30, 40 dias para abrir uma matrícula, ser registrado e voltar para começarmos a fazer algum tipo de benfeitoria em cima desse imóvel. Então, eu partilho com todos vocês, né, eu sei das dificuldades, porque eles passaram tanta coisa de dificuldades para que a gente possa ter um cartório de registro de imóvel aqui em Bertioga, mas eu acho que essa casa tem que continuar com o trabalho de V. Excelência, com a da Valéria, fazer força junto com o prefeito, com esses vereadores, que a gente possa trazer um cartório de registro de imóveis que é de suma importância para o nosso município. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Alemão. V. Excelência, vereadora Valéria, vocês foram na Secretaria de Justiça do Estado de São Paulo? Nós marcamos e nós fomos muito bem recebidos, e assim, eles sempre falam isso, vereador, infelizmente eles ficam com essa ideia de que a nossa cidade é tudo a 50, 50, 51, se não tiver acima disso, como disse o próprio vereador, que tem que fazer um censo de novo, a gente não consegue nada, não consegue ser delegacia da mulher, não consegue ser o imóvel, cartório de imóveis, não consegue justiça pública, não consegue nada. Então, acho que aquilo que o vereador Ivan disse em umas das sessões passadas, a gente tem que começar a pedir para rever esse censo que foi feito aí, porque nós que somos aqui, que andamos, não conhecemos várias ruas, você acha que esse censo foi correto? Porque a gente não consegue nada. Eu fui, depois eu te passo todos os dados para a gente estar somando. Eu tenho respostas, tenho foto que eu tirei com eles lá, para poder constar. Mas eu acho importante a gente, o vereador votar nisso, voltar nesse ponto, para a gente dar uma pressionada, né? Falar, ela esqueceu, não. Então, vamos para cima, vamos tentar mudar alguma coisa, porque só juntos, né, somos fortes. Questão de idade, senhor presidente. Com a palavra, vereador Alemão. É porque eu tenho marcado amanhã uma audiência lá na Secretaria de Justiça, e se a vereadora puder me fornecer algum documento correlato, eu gostaria de estar levando junto. Tá bom. Muito obrigado. Coloquei em votação? Não. Em discussão? Coloquei? Não. Em discussão, em votação, aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado, vereador. Segundo trabalho, senhor presidente, eu gostaria, antes de fazer a leitura, ressaltar o belíssimo trabalho feito pelo vereador Pacífico e a vereadora Valéria na questão da lei da operação delegada. E toda vez que a gente fala em segurança e os projetos de lei que a gente faz aqui nessa casa,
que muitos deles e muitas das vontades que a gente tem para poder executar um projeto não é de competência do Legislativo, uma vez que ele venha onerar o Executivo Municipal. Então, a gente não... Aliás, onerar o erário público, perdão. Então, a gente não tem como fazer algumas leis que são muito pertinentes, né? Então, acaba passando. Então, essa indicação que eu vou fazer, ela é uma indicação bem pertinente também. Quando a gente fala em segurança, tanto se discutiu nessa casa, não tive a oportunidade de estar aqui, mas meus assessores tiveram na audiência que teve aqui com o capitão Fincati, com o prefeito e os demais, né? E a gente começa a ver que algumas coisas são faladas e a gente acaba não tendo retorno por parte desses órgãos de competência por conta daquilo que fica alinhavado e depois a gente vê que acaba não acontecendo. Alfonso Dorivalho, nas suas atribuições regimentais, vem perante Vossa Excelência, ouvido do outro plenário, fazer a seguinte indicação. Muito se falou em segurança aqui nesta casa. Em nossa cidade, diante dos últimos acontecimentos, pelas ondas de roubo e furto, tem deixado os munícipes com grande preocupação o que reside aqui há mais tempo e conhecem a história de tranquilidade do município. Estão assustados. É necessário que tome medidas emergentes e enérgicas. Fala-se muito em sensação de segurança. Só que não podemos esquecer que estamos lidando com o crime organizado. A tal sensação espanta os conhecidos bandidos pé de chinelo. Foi comentado pelo comandante da 3ª Companhia da Polícia Militar, o capitão Fincati, que a área de atendimento de ocorrências da companhia estende-se do Caiobura até Boracéia. Há aproximadamente uns 5 meses atrás, havia viaturas do 6º Batalhão da Polícia Militar do Interior na área continental de Santos, que todos nós conhecemos que é o Caruara. No entanto, essas viaturas foram retiradas de lá e as viaturas que atendem nossa cidade ganhou mais uma atribuição, a de atender o Caruara. Ocorre que tal atribuição é incoerente, pois quando a viatura se desloca para o Caruara, desguarnece a área do centro, o que facilita a ação de meliantes. Vale ressaltar as inúmeras ocorrências de roubo que estão acontecendo no Caruara, na lombada da rodovia Rio Santos, que antecede a primeira serrinha. Toda essa situação tem que ser revista. Muitos bandidos da nossa cidade vizinha, Guarujá, têm se escondido no Caruara por conta das ações da rota naquela cidade. Esse é um. Há relato de moradores que foram assaltados naquele local, justamente na lombada. E pelo exposto, indico o excelentíssimo prefeito José Mauro de Morlandini que faça gestão com a Secretaria de Segurança para que essa faça contato com a Secretaria Estadual de Segurança Pública para solicitar o retorno das viaturas do Caruara e aumento do efetivo para Bertioga. Dentre outras ações, como a feita na rodovia Piaçaguera, onde estava tendo um grande número de assaltos perto do Atacadão. E hoje fica uma viatura de plantão para coibir essa onda de assaltos. Solicito o envio de ofício ao Poder Executivo, Secretaria de Segurança e à Secretaria Estadual de Segurança Pública, dando conta do teor desse documento. E observados os preceitos regimentais, esta indicação que vai devidamente subscrita. Não é por questão de ordem, senhor presidente. Em discussão e indicação, com a palavra o vereador Alemão. Quando essas viaturas estavam no Caruara, ficava desguarnecido o centro da cidade. Quando essas viaturas estavam no Caruara, não tinha aqueles assaltos que tem naquela lombada ali. É constante, a gente tem relatos de assalto. Então, para que haja possibilidade de estar se fazendo gestão, para quê? Continue as viaturas lá, mas não as viaturas que a gente tem no centro. Em frente o Atacadão, era constante os assaltos que tinha lá. Hoje tem uma viatura lá, no Guarujá. Né? E outros exemplos que a gente tem. Então, que volte as viaturas para lá, mas que não sejam as viaturas do nosso município. Porque as pessoas que são assaltadas naquele local são munícipes aqui de Bertioga. Com a palavra, vereador Pacífico. Complementando o que o vereador Alemão falou, eu fui o autor de uma indicação logo no início da legislatura,
que eu pedi que essas viaturas, que essa viatura ficasse no centro. O que acontecia naquela época? Você vê que realmente é, vai para um lado e descobre o outro. O centro da cidade tinha a guarnição da viatura da Polícia Militar, e quando ocorria qualquer tipo de incidente ou assalto no Caruara, essa viatura tinha que se deslocar para lá. E todos nós sabemos que, dependendo da situação, até mesmo uma desinteligência, pode custar horas e horas para um policial ficar atarefado e ficar, de repente, por um desentendimento até familiar, que pode, claro, ocasionar uma fatalidade, porém, não deixa, às vezes, de ser uma desinteligência. E essa viatura desguarnecia o centro da nossa cidade, que é aqui o corredor comercial. E o nosso corredor comercial ficava descoberto. Quer dizer, a nossa viatura tinha que ir para o Caruara atender Santos, quando, na verdade, já não bastasse as nossas obrigações quanto município. Já falta até mesmo da nossa própria segurança local. Então, eu acredito, acompanho, quero acompanhar o vereador Alemão, porque hoje a gente sabe do aumento de assaltos e que tem acontecido nessa região, porém, sempre frisando isso, que não desloquem as viaturas da nossa cidade, haja visto que o nosso comércio tem passado dias difíceis e quase todos os dias aí temos vítimas de assalto à mão armada. É uma constante na nossa cidade e que isso tem afetado muito a nossa população. Então, que eles possam fazer jus, mas que permaneça essa viatura aqui no centro. Com certeza. Com a palavra, vereador Ivan. A questão de segurança aqui no município, ela está ficando dramática, né? Eu acho que a gente tem tentado ter algumas conversas, mas eu acho que a gente não está indo a lugar nenhum. A impressão que eu tenho é que nada está sendo feito. Nós não estamos avançando. Eu acredito que a Secretaria de Segurança foi criada para planejar. Então, é importante, a gente já chamou o Coronel Belo, já tivemos outra reunião, mas eu acho que cabe a ele essa missão, né? Conversar com a Guarda Municipal, conversar com a Polícia Civil, conversar com a Polícia Militar, com o Conselho de Segurança. Ah, eu estava até comentando para o Pacífico aqui outro dia, abri um comércio aqui, estava até indo bem, lá da relojoaria, do pessoal tinha lá da ótica, né? O senhor abriu um comércio e tal. Se for assaltado 3 vezes a mão armada, você tem notícia de que as pessoas estão sendo, hoje em dia, em locais assim, frente ao CRIO agora, uma loja também, foi arrumada. Conclusão, gente, não é mais questão de fazer BO, não fazer BO, registrar, não registrar. Vamos passar um pouco por cima de toda essa burocracia que existe, e que existe para registro e tal, mas a grande verdade é que nós estamos com um problema de segurança terrível na cidade. Nós estamos com um problema muito grande, e com todos. Agora, o que eu acredito é que nós criamos uma Secretaria de Segurança. Então, primeiro, monitoramento. A escola lá em Vista Linda foi arrombada. Na verdade, é o seguinte, ninguém mais tem medo de nada. Nós estamos vendo de São Paulo, o pessoal não tem mais medo da polícia, não tem medo. Vai lá, pega, queima, joga, fica todo mundo. Então, o que nós vamos fazer? Precisamos planejar, precisa mobilizar a sociedade, precisa conversar com as pessoas. O governo tem que fazer isso. E nós temos que, de alguma forma, pressionar o governo municipal no sentido de que ele tome essa atitude. Segurança é um problema terrível hoje na nossa cidade. Não vamos esconder o problema. Não dá mais para dizer que não tem um BO, não tem isso, não tem aquilo. Gente, está lastimável. É o problema. Você comentou outro dia lá em Boracé de pessoas entrando nas casas. Gente, eu estou com medo por mim, pela minha família, pela minha empresa, pelos meus amigos, pelas pessoas. Todo mundo. Nós estamos num problema terrível. Não dá. Eu gostaria novamente de a gente chegar aqui, convocar o Coronel Belo e a gente, quem sabe, fazer uma comissão aqui na Câmara, tá certo? De estudos na questão de segurança. Nós precisamos fazer isso. Para que a gente realmente faça uma comissão de estudos aqui, que a gente possa, inclusive, compor com vereadores, se for o caso, pegar até especialistas de outras áreas, pegar exemplos de outras cidades, pegar o que está acontecendo, para a gente tentar ajudar. Não é pressionar, é ajudar. Ajudar no sentido de a gente dar publicidade aos grandes e graves problemas de segurança que a gente está tendo na nossa cidade.
Queria falar mais uma coisa ainda, Alemão, em relação à circunscrição imobiliária. A gente tem que entender que o Estado brasileiro, do Poder Executivo e Legislativo, é a federação, os Estados-membros e os municípios. O Poder Judiciário não obedece essa mesma lógica. O Poder Judiciário, a Justiça Comum, ela é dividida em comarcas e dentro das comarcas, a circunscrição imobiliária. Eu acredito, até para efeito de estudo, que não é possível ter um cartório aqui se não houver comarca. Está diretamente ligado à comarca. Então, nós temos que, na verdade, lutar para que Bertioga vá para a condição de comarca e ela, estando na condição de comarca, ela pode ter uma circunscrição imobiliária e o seu cartório de registro de imóveis. Antes disso, não. Eu não conheço essas limitações de população. A vereadora Valéria falou, você falou, mas eu acho que os 50 mil habitantes, eu até fiz, eu acho que não foi pedindo indicação, eu pedi um requerimento quanto à recontagem, porque o próprio site do IBGE estima e dá hoje que a população de Bertioga é 52 mil habitantes. Se o próprio IBGE, no seu site, reconhece que nós estamos com uma população acima daquilo, nós temos que solicitar oficialmente uma recontagem. Isso é possível. Uma recontagem tem algum custo para o município? Que tenha, mas eu até perguntei quais são os benefícios. E parece que a barreira dos 50, como na vida, a barreira dos 50 para a cidade, também só que é 50 mil, também é importante. Então, a gente precisa ver esses benefícios. Também vale. Eu acho que nós vamos ter que estudar mais aqui, senhor presidente, fazer uma comissão para estudar também isso. Eu acho que a gente, na próxima sessão, a gente deve se preparar para fazer aqui grupos de estudo ou comissões para que tenham poder, para que a gente possa ter autoridade, para a gente questionar de uma forma mais objetiva, de uma forma mais direta, para que a gente possa dar agilidade. Em algumas coisas ficam muito lentas as respostas. Então, é preciso que a gente... Nós podemos criar uma CEI, podemos... E os mecanismos, não para pressionar, mas para ajudar, porque eu percebo claramente que nós temos graves dificuldades de dar soluções aqui. Inclusive, nesta reunião, onde estiveram presentes o delegado, o comandante da polícia, o coronel Belo, o prefeito Orlandini, o prefeito foi bastante decisivo, demonstrou muita vontade em resolver o problema. Né? Então, eu acho que a primeira pessoa que deveria procurar é o prefeito, né? Para que ele acionasse o secretário e tomasse as medidas necessárias, porque ele se mostrou bastante descontente, né, com a segurança aqui no município e estava bem propenso a fazer o que fosse necessário para que a segurança melhorasse. Com a palavra, só. Com a palavra, vereador Ivan. Só para complementar, eu achei, sim, naquele dia o prefeito ele não pôde ficar na audiência, quem estava presente aqui, a posição dele foi muito clara. É. Ele também colocou essa situação que eu disse aqui. Não é mais uma questão de números, de estatística, tal. As pessoas conhecem as pessoas e tá havendo problema de segurança. O prefeito ele foi muito claro nisso, por isso eu acho que ele vai apoiar, vai entender como uma ajuda dessa Câmara, qualquer coisa que a gente fizer nesse sentido. Eu acho que a gente precisa. Não podemos mais ficar só na questão de que vem aqui, dá uma explicação e tal. Eu acho que eles não estão conseguindo. A gente precisa ajudar. E temos que ajudar agora, por quê? Porque nós estamos com o PPA na mão, estamos com a LDO e com a LOA. Se precisar um orçamento para monitoramento nessa cidade, para uma central de monitoramento, nós temos que saber disso já. Porque nós temos que pôr isso daqui no orçamento, na discussão do orçamento. Nós não podemos deixar para o ano que vem. Nós temos que discutir isso aqui hoje para estar com essa verba à disposição no próximo, em 2014. Com a palavra, vereador Pacífico. E a preocupação, a preocupação da gente aumenta quando, na verdade, nós estamos aqui, vamos, na baixa temporada, não tem ninguém. Imagina daqui uns dias. Se nessa situação nós estamos nessas condições, imagine daqui alguns dias. Então... nós tivemos um avanço num trabalho que eu iniciei com a vereadora Valéria, que foi indicação da lei Operação Delegada, e depois um peso muito grande através do vereador Toninho Rodrigues, que veio, fez uma gestão junto ao próprio prefeito, que na época nem a secretária não dava orçamento para colocar. O vereador Toninho Rodrigues marcou uma audiência com o prefeito, falou, tem que colocar, não tem como sair, tem escolhas, tem que ter prioridades, e a segurança é uma delas. Hoje eu visitei, tive a oportunidade de visitar o vídeo monitoramento da Riviera de São Lourenço. Confesso para vocês que é de primeiro mundo,
Fiquei abismado com a eficiência. Câmeras que buscam, registram a placa, inclusive, dos veículos. E acho que a gente pode fazer um trabalho, inclusive, associado àqueles que podem cooperar. Por exemplo, os bancos. Hoje, os bancos do município são produtores da marginalidade também das saidinhas aqui na nossa cidade. E já que eles ganham muito dinheiro e pouco se importam para a população, porque a verdade é isso, estão todos de greve, não querem pagar os seus próprios funcionários, se não reconhecem as próprias pessoas que dão sangue por aquelas instituições, eles vão reconhecer a sociedade onde eles ganham dinheiro? Os banqueiros desse país tinham que se importar mais com a sociedade. Então, por exemplo, por que não hoje desenvolver parcerias, né, com essas instituições, que possam elas custear, que já foi um trabalho até apresentado pelo vereador alemão aqui também. Então, assim, está na hora da gente discutir, cobrar também daqueles que podem cooperar no nosso município, né? Haja visto agora, nós estamos passando por longos dias da greve dos bancários, e por conta que eles merecem o reajuste, até porque a gente vê a superlotação nos bancos hoje que eles enfrentam. E da mesma forma que a FENABAN hoje, né, não dá resposta a eles, eu queria até depois aproveitar, mais uma vez, antes de voltar àquele assunto, de se criar uma comissão de vereadores, que quando voltar, né, ou todos os vereadores visitarem os bancos do município, porque a gente não está penalizando o funcionário, a gente vai ajudá-lo a partir do momento que o município começar a autuar a pouca vergonha que os banqueiros têm na nossa cidade. O distrato que tem com a população, as longas filas que tem, essa é uma verdade, e eles ganham muito bem no nosso país. Né? Eles ganham muito bem. Se tem alguma coisa que dá lucro nesse país, é banco. Então está na hora da gente cobrar, inclusive deles também, uma parceria melhor e efetiva no município. Algumas coisas referentes ao banco, já existe lei no município, basta a prefeitura aplicá-las. Fila. É da fila. E outras, espero que o alemão, com o projeto apresentado para os monitoramentos, seja contemplado e a os bancos, de alguma forma, possam instalá-las. Precisa, questão de ordem, senhor presidente, precisa, com a palavra, vereador Leão. Precisa viabilizar, tem leis boas que os vereadores ao longo dos anos aqui na Câmara criaram, então aí à disposição, só que não são utilizadas, né? Então, eu acho que a gente precisa ver. Agora, a questão da segurança pública é assim, a gente vê pessoas estranhas no nosso município, a rota bate no Guarujá, Santos, aí faz aquelas ações, e o cara corre para Bertioga, ele vem embora para cá. Aí, os policiais da nossa cidade são extremamente competentes, você vê, o pessoal vai para cima, só que o número é pequeno. Aí o cara fica enfiado aí no meio do mato, guardado numa quebrada qualquer, e acabou o dinheiro, opa, eu vou ali pegar uma grana para mim. É assim, o comerciante não tem arma, o cidadão brasileiro foi desarmado. Se ele tivesse o menos a dúvida de ter uma arma ali dentro do estabelecimento comercial, ele levar uns tiros naquele lugar, né? Ele também já ficaria mais receoso. A polícia, o número é muito pequeno, né? As pessoas que têm afastamento, problema de saúde, folga, o número fica totalmente reduzido. Mas é isso daí. Eu acho que essa casa, cada dia que passa, ela busca filtrar cada vez mais a questão da segurança pública. Eu tenho certeza que, em conjunto, a gente possa ter chegar a um ponto aí satisfatório. Gostaria de dar a palavra para o vereador Ivan. Só para concluir tudo o que nós falamos, não quero ser repetitivo, mas a gente tem que buscar um planejamento, tem que quantificar número e pôr no orçamento, para que cumpra. Nós estamos aqui justamente só para que as pessoas entendam. Se a gente não colocar isso no PPA, no plano plurianual, não vai ter verba, não vai ter investimento. Nós temos que fazer isso. Então, nós temos que pegar aqui, conversar com o prefeito, senhor presidente, em nome de todos dessa casa, o senhor marcar uma reunião, talvez até dos vereadores com o prefeito, falar com essa questão de segurança, pegar o pedido de indicação, juntar a questão do monitoramento e fazer as coisas acontecerem. Não está acontecendo nada. Nós estamos muito lentos nisso aqui. Precisamos agir. Continua em discussão a indicação do vereador alemão. Em votação, aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado. Esse é o meu último trabalho, senhor presidente. Eu até fiquei assustado com a precariedade das ruas na Chácara Vista Linda. Da rua da escola, daquela escolinha, Fazendinha, até o final do bairro ali, na rua das casinhas, que não foram entregues lá para a Polícia Militar,
está totalmente intransitável. Eu fui lá, tirei algumas fotos, e justamente no momento das crianças saírem da escola. Não tem como desviar, as poças estão enormes, as valas estão totalmente assoreadas, o capim está com 1,5 metros, 2 metros de altura, e as chuvas agora tendem a aumentar mais, né? Aquelas trovoadas, aquelas trombas d'água, né? Então, eu faço essa indicação, solicito ao secretário de obras, né? não sei o que foi que aconteceu, o Julião, ele realmente tem nos atendido muito mesmo, né? Mas causou estranheza porque o bairro encontra-se em total abandono. Então, essa indicação, senhor presidente, para serviços de arruamento, desobstrução de vala, enfim, que é de necessário ser feito. Em discussão, indicação do vereador Alemão. Em votação, aqueles que quiserem subscrever que se manifestem, subscrita por todos os vereadores, aprovado. Com a palavra, vereador Ivan. Senhor presidente, peço permissão para fazer uso da tribuna. Está autorizado, vereador. Senhor, muito obrigado, senhor presidente. A tribuna. O senhor tem 45 minutos, vereador. Vou tentar me esforçar nesse pouco tempo que o senhor me deu, para que eu possa, de maneira sintética, passar tudo aquilo. Bem, na verdade, eu tenho pouca coisa a apresentar, mas são coisas simples, são muito importantes. Eu acho que eu fiquei muito feliz com essa indicação e, na verdade, ela surgiu de uma ideia de uma senhora, de um ambulante, que, na dificuldade de levar as coisas para a barraca, para o trailer dele, ela viu uma dificuldade de estacionar o veículo. E aí ela me alertou para a grande dificuldade que a gente tem, e a gente não tem um espaço nas praias para que, em determinados pontos, as pessoas possam ter uma parada do carro, tá? Para que essas pessoas possam, tanto no caso de embarque e desembarque, como de carga e descarga. Isso, principalmente nas praias que estão aí pavimentadas, urbanizadas, seria aqui da Praia da Enseada e na Praia da Riviera de São Lourenço. Então, a minha indicação é uma indicação simples, mas eu acho que ela vem de encontro a uma grande parte da população que, então, gostaria de ler a exposição de motivos. As praias de Bertioga são bastante frequentadas e recebem diariamente turistas, veranistas, moradores, entre outras diversas pessoas que buscam lazer ou desenvolvem nesse espaço atividades comerciais. Nos espaços da nossa cidade, existe dificuldade de estacionamento nas ruas próximas da orla da praia, tornando-se dificultosa a simples parada para embarque ou desembarque de passageiros, crianças, idosas, pessoas com dificuldade de locomoção, entre outros. Ou a carga e descarga de materiais, cadeiras, guarda-sóis, entre outros. E produtos, bebidas, gelo, sorvetes, coco, entre outros. Sem locais regulamentados, durante o tempo mínimo para embarque ou desembarque de passageiros ou carga e descarga de materiais e produtos, a parada dos veículos acaba acontecendo em fila dupla, ou em frente a guias rebaixadas, entradas e garagem, causando problemas ao trânsito no local e pondo em risco a segurança dos usuários das nossas praias, além de impor maiores dificuldades aos trabalhadores, que, estacionando seus veículos em pontos distantes, acabam transportando volumes e pesos num percurso que pode somar distâncias acima de centenas de metros. Considerando os apontamentos supramencionados, visando garantir o acesso tranquilo da nossa população às praias de Bertioga, evitando transtornos desnecessários no trânsito da nossa cidade e um fardo maior aos trabalhadores ambulantes, indico ao senhor prefeito que faça gestão junto ao Departamento de Trânsito Municipal no sentido de marcar 2 vagas de parada para embarque e desembarque de passageiros e para carga e descarga nos pontos abaixo indicados. Praia da Enseada, 2 vagas em cada bolsão de estacionamento. Praia da Riviera de São Lourenço, 2 vagas nas praças localizadas, preferencialmente ao lado da passagem pública de pedestre, quais sejam, entre os módulos 2 e 3, 2 vagas entre os módulos 3 e 4, 2 vagas entre os módulos 4 e 5, 2 vagas entre os módulos 5 e 6, 2 vagas entre os módulos 6 e 7,
2 vagas entre os módulos 7 e 8. Observadas as formalidades legais, esta é a indicação que vai devidamente subscrita. Em discussão, indicação. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Ivan. Na verdade, é uma medida muito simples, mas que vocês podem ter certeza, facilita muito, porque a gente não tem condição de ter vagas para idosos, para acesso, numa quantidade suficiente. É importante, então, que nos pontos de acesso à praia, a gente tenha um local onde que as pessoas possam chegar tranquilamente, fazer o embarque e o desembarque das pessoas ou dos materiais. Eu tenho certeza que os ambulantes ficariam muito contentes, muito felizes em ter essa facilidade, porque hoje, muitas vezes, tem que parar distâncias enormes e vir trazer os seus fardos para a praia, para abastecer o seu comércio. Essa é uma indicação simples, mas eu acredito que vai ser aprovada. Em discussão e indicação, vereador, eu gostaria de fazer uma colocação. No período que fui secretário de Turismo, em 2009 e 2010, era um pleito dos ambulantes e, na época, houve um acordo com o Departamento de Trânsito aqui do município e, inclusive, existia um crachá que permitia que eles tivessem acesso na praia durante um período de 15, 20 minutos. E estava sendo praticado a contento em 2009 e 2010. Depois, obviamente, eu saí e confesso que eu não sei como é que ficou. Mas eu acho bastante pertinente a sua indicação e espero que ela seja aplicada. Continuo em discussão, em votação. Aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Subscrita por todos os vereadores. Aprovado. Bem, eu gostaria de fazer um convite, senhor presidente, a todos os vereadores, ao público em geral, às pessoas da primeira caminhada que vai ser realizada aqui em Bertioga no próximo domingo. E a gente vai fazer uma festa. É muito bacana, porque eu contei aí com a colaboração das lojas pets de Bertioga, da Zoonose, de vários segmentos da cidade, e eu acho que a gente vai conseguir, com a participação de todos, eu espero todos os vereadores lá, com o seu cachorrinho, tal, através desses animais que têm uma relação com a gente de uma amizade sem medida, né? Incondicional, né? Eles têm um amor incondicional para a gente talvez, como ser humano, possa aprender um pouquinho e, na verdade, ter um relacionamento um pouco melhor. Então, é uma oportunidade de todos nós, independente de partidos políticos, formas de ver a vida, levar o seu animalzinho e tal. Aquela velha cantada que o senhor presidente, alguém aqui mais antigo, Feliciano, né, que era o cachorrinho, tem telefone e tal, mostra que, na verdade, sempre o animal é uma forma de aproximar pessoas, né? Então, eu acho que a gente tem uma grande oportunidade de conversar com a pessoa que está lá do lado, trocar uma ideia. Então, estou convidando todos, sabendo que os pets vão oferecer serviços gratuitos, como limpeza de ouvido, exame de glicemia e obesidade, estética e outros. Nós vamos ter também a Zoonose fazendo os exames para ver a saúde animal. Peço para aqueles que forem participar, também vai ser distribuído um catacaca. A concentração vai acontecer no Parque Tupiniquins a partir das 9 horas. Aí a gente vai ter show, vem o canil da Guarda Municipal do Guarujá fazer uma apresentação, isso é muito legal para as crianças, elas vão ver a apresentação, vão ter outros shows, várias atividades, isso vai conseguir reunir o pessoal e todo mundo vai fazer um passeio com o catacaca lá na mão. Quem tiver cachorro que seja um pouco mais agressivo, venha com mordaça, né, com focinheira, mas não deixe de trazer. Quem tiver cachorro que estiver adoentado, alguma coisa, não traga, não leve, porque ele pode transmitir doença aos outros animais. Bem, está aí, está todo mundo convidado, e eu acho que, na verdade, numa coisa muito simples, a gente pode criar um evento que pode trazer para a nossa cidade fruto. Santos é um exemplo disso, hoje a caminhada lá em Santos é um sucesso, com participação de muita gente, ativando o comércio, ativando a cidade e deixando a cidade mais feliz. Finalmente, senhor presidente, fazendo ainda uso do meu tempo, que é aqui, eu vou só comentar mais uma coisa. As audiências públicas que o senhor vai passar, as datas aí que vão se realizar sobre o PPA, o Plano Plurianual, a LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, e a LOA, não, a LDO. É muito importante a participação em todos os bairros e tal. Além disso, eu estou terminando aqui aquele questionário, eu, na verdade, atrasei, só para avisar todos os vereadores, dar uma satisfação,
Na verdade, a gente também vai fazer a nossa caravana nos bairros para que a gente conheça um pouco melhor a situação de cada um deles, né? A gente vai vivenciar cada bairro, tomar café da manhã no bairro, passar lá no comércio local, conversar com as pessoas. E aqui nós estamos aqui, vamos aprovar, aí vamos executar 15 mil folhetos de consulta popular para que a gente entregue para a população e receba informações de volta. Eu só estou terminando, concluindo, para a gente poder orçar, fazer as cotações aqui, mas eu acredito que até o final dessa semana a gente consiga já elaborar esse material, que vai ser de uso de todos os vereadores, né? Na verdade, todos nós vamos estar juntos nesse processo de buscar informação e trazer informação, porque nós, apesar de todas as discussões, tudo que vai acontecer, vai caber a nós aqui definirmos o projeto de lei que vai ser enviado pelo Executivo, vai caber a nós votar e decidir o futuro da nossa cidade nos próximos anos. E é isso aí, senhor presidente. Queria agradecer o tempo dado e muito obrigado, viu? Coloquei em discussão já. Aproveitando o gancho aí do vereador, né, vou convidar a população para as audiências públicas que visam debater o Plano Plurianual de 2014, a Lei de Diretrizes Orçamentárias e a Lei Orçamentária Anual. As audiências, as duas primeiras, né, que são várias audiências, né, uma será realizada dia 9 de outubro, que é amanhã, em Vicente Carvalho 2, no EMEIF Gilfredo Santini, na rua Epifânio Batista, número 66, Parque Estoril. E dia 10 de outubro, na audiência pública, vai se realizar no Espaço Cidadão, aqui no centro de Bertioga, na Avenida Anchieta, número 392. A partir das 19 horas. Todos estão convidados. Com a palavra, o vereador Toninho Rodrigues. Só para o senhor presidente, questão de ordem. Vossa Excelência falou a questão da audiência pública. Nós três vereadores também temos amanhã a reunião do plano diretor lá da Associação dos Engenheiros, né? Vamos conciliar, né? O presidente da COF, o vereador Pacífico, conduz as audiências públicas e, na medida do possível, você, o vereador Ivan, estejam na reunião da audiência. Nós vamos ter que dividir aqui, hein? Vai ser difícil. Com a palavra, vereador Tony Rodrigues. Só por questão de ordem, senhor presidente. Eu gostaria de apresentar à mesa diretora um projeto de lei para apreciação nessa casa, que vem de encontro à fala do vereador Alecrim. A questão da biblioteca, a questão de incentivar as pessoas à leitura. E eu não vou ler o projeto, mas tem no seu escopo, estabelece a política municipal do livro, sua difusão, estímulo à leitura e às bibliotecas públicas. Esse é o projeto de lei. Eu só vou ler a justificativa, senhor presidente, que vai de encontro àquilo que o companheiro falou há pouco. As tecnologias do mundo moderno fizeram com que as pessoas deixassem a leitura de livros de lado, o que resultou em jovens cada vez mais desinteressados pelos livros, possuindo vocabulários cada vez mais pobres. A leitura é algo crucial para a aprendizagem do ser humano, pois é através dela que podemos enriquecer nosso vocabulário, obter conhecimento, dinamizar o raciocínio e a interpretação. Muitas pessoas dizem não ter paciência para ler um livro. No entanto, isso acontece por falta de hábito, pois se a leitura tivesse sido incorporada ao seu cotidiano desde a infância, eles certamente saberiam apreciar uma boa obra literária. Muitas coisas que aprendemos na escola são esquecidas com o tempo, pois não a praticamos. Através da leitura rotineira, tais conhecimentos se fixam de forma a não serem esquecidas posteriormente. Dúvidas que temos ao escrever podem ser sanadas pelo hábito de ler, e nesse caso talvez nem as teríamos, já que a leitura torna o nosso conhecimento mais amplo e diversificado. Durante a leitura, descobrimos um mundo novo, cheio de coisas desconhecidas. O hábito de ler deve ser estimulado na infância para que o indivíduo aprenda desde pequeno que ler é algo importante e prazeroso. Assim, ele será um adulto culto, dinâmico e perspicaz.
perspicaz. Saber ler é compreender o que os outros dizem. Através de registros escritos, descobrimos culturas, histórias e hábitos diferentes. Compreenderemos a realidade e o sentido real das ideias. Ler é um ato valioso para o desenvolvimento pessoal e profissional. Ler nos ajuda a estender o mundo e nós mesmos. Ler expande nossas referências e nossa capacidade de comunicação. Por esses motivos, é que devemos incentivar a leitura para que as nossas crianças e nossos jovens possam ter um futuro melhor. Então, essa justificativa, senhor presidente, através desse projeto de lei, vem de encontro a esse pensamento, não só do vereador Licrim, como o pensamento dessa casa. Estabelecer uma política municipal de livro e difundir, para que nós possamos ter, como o vereador disse, no bairro do Vicente Carvalho 2, Indaiá, Guaratuba, e se estender até Boracéia. Então, esse é o projeto de lei que passa a apreciação dessa casa. Vereador, eu recebo e encaminho à secretaria para que ela tome as providências necessárias. Boracéia sim, vereador. Como Boracéia? Eu espero que Boracéia vá, mas o pessoal, infelizmente, não foi na nossa gestão que cometeram esse crime, né? Então... Sob nova direção, senhor presidente. É, porque... Não, na verdade, se manteve, não é que... Espero que o pessoal tenha mais zelo agora, porque os livros pegaram chuva e estragaram. Aí jogaram fora. Teve todo um trabalho de doação da comunidade de Boracéia, né, e de outros bairros, com certeza, e não houve o zelo necessário para que as pessoas tomassem cuidado do que receberam, né? Aí, na surdina, jogaram os livros fora. Acho que, senhor presidente, questão de ordem, eu acho que é uma política no sentido de levar e incentivar, eu acho que é importante. Nossa. Então, se a gente conseguir atingir pelo menos parte, né, dessa nossa função dentro dos bairros, porque hoje tudo, qualquer criança hoje já vai no computador, já começa a brincar e esquece realmente da leitura. Então, nós mesmos temos esse hábito. E, na realidade, a vereadora Padre tem razão. Às vezes as pessoas escrevem errado, né, mas no sentido de ficar só interligado, é a questão do próprio celular, é a questão da... E o reflexo está aí, né, vereador, no nosso cotidiano. É, o reflexo está aí. É verdade. Não preciso nem falar muito. Bom, senhor presidente, então eu passei a apreciação de Vossa Excelência através da mesa. Já foi encaminhado para a secretaria, vereador. E em bloco eu vou apresentar duas indicações sobre manutenção, a questão das chuvas, sobre manutenção das ruas. Né? Uma questão aqui da rua John Waters, aqui no centro. Eu estou anexando as fotos dos locais especificados na indicação. E a outra indicação se refere várias fotos aqui referente a algumas ruas importantes dentro do bairro de Indaiá. São essas duas indicações de infraestrutura urbana que encerram o nosso trabalho essa noite. Em discussão em bloco das indicações do vereador Tony Rodrigues, em votação, aqueles que quiserem subscrever que se manifestem, subscrita por todos os vereadores, aprovado. Convido a vereadora Valéria para que assuma a presidência, porque eu posso apresentar meu trabalho. Único trabalho de vereador? Só um, vereadora. Só um. Ó, toquei o outro. Com a palavra o vereador Capellini. Uma boa noite. Boa noite, presidente. Excelentíssima senhora presidente, nobres vereadores. Luiz Henrique Capellini, nos de suas atribuições regimentais, vem perante Vossa Excelência, ouvido outro plenário, fazer a seguinte indicação. É bastante repetitiva, mas tem que ser elaborada. Os moradores do bairro de Boracéia têm enfrentado diversos problemas com a situação das ruas da localidade e mesmo com alguns serviços que têm sido realizados pela prefeitura, esses ainda não são suficientes para diminuir os transtornos vividos pela população, que tem procurado e conversado bastante com esse vereador. As reclamações são diversas, por exemplo, de que as ruas estão sendo desniveladas, ou seja, a equipe de manutenção urbana retira a terra das ruas, diminuindo seu nível com o intento de nivelar as vias. Esta que seria a prestação de um serviço para a comunidade tem gerado reclamações porque as vias estão baixas e os moradores querem que a prefeitura providencie a colocação de aterro e não retire o aterro no nivelamento, para que as suas ruas voltem ao nível normal. Outro problema é a retirada de lixo, o desassoreamento das valas, com a colocação do material coletado nas margens das ruas, o que mantém o problema no mesmo local, já que as chuvas constantes, o material volta para as valas.
Isso, além do mau cheiro e das ruas já esburacadas e alagadas, ficarem ainda mais intransitáveis, com lixo e entulho acumulado aqui e acolá, que ainda provocam o inevitável surgimento de ratos. Há 3 semanas fiz indicação semelhante pedindo a realização de serviços no bairro, principalmente na Rua Jota, que está em péssimas condições. Agora venho solicitar a realização dessa manutenção urbana de uma outra forma. Em resumo, a realização de serviços parcelados no bairro não tem gerado os resultados esperados pela municipalidade. Ao contrário, mantém a população insatisfeita e irritada, já que deixa a impressão de que não há solução. Por isso, solicito à Secretaria de Serviços Urbanos, responsável, que organize uma força-tarefa com a urgência no bairro, que possa atender essas e outras reivindicações dos moradores. Também peço a gentileza de ser informado da data em que essa medida será adotada, porque pretendo acompanhar a realização dessa força-tarefa e poder responder posteriormente a centenas de pessoas que têm me procurado com essas solicitações. Peço ainda o envio dessa cópia de indicação ao prefeito José Mauro Dedemo Orlandini e ao secretário de Serviços Urbanos, Roberto Tadeu Julião. Observados os preceitos regimentais, essa é a indicação que vai devidamente subscrita. Em discussão, a indicação. Com a palavra, o vereador Carlinho Rodrigues. Senhor presidente, senhora presidente, o vereador Capelinho tem razão, mas isso aí é um hábito de muitos anos, vereador. E se nós pegarmos todas as ruas dos bairros de Bertioga, onde costumeiramente se faça o nivelamento, você vai ver que está sempre abaixo. Nós, ao invés de repor, nós estamos tirando. Então, na realidade, eu acho, até foi aprovado agora, né, o plano comunitário, não é isso, vereador? Está sendo aprovado hoje, a segunda votação. O que a gente precisa agora é empreender nesses bairros, aí, cito o bairro de Boracéia, se nós começarmos a questão da drenagem e logo em seguida implantar o plano comunitário de melhoramentos, que tem outro nome hoje de ação, é de suma importância. Por quê? Porque aí sim, em cima da macro-drenagem, nós vamos ter o nivelamento correto das ruas e para essa reposição não atrapalhar a questão das valas de águas pluviais, porque normalmente o que acontece? A máquina passa, a sobra vai para dentro da vala, vai assorear a vala, vai dar problema na próxima enxurrada. Então é um círculo vicioso que a gente tem hoje. Então ou a gente vai sanar com a questão da macro-drenagem, né, para solucionar o problema das águas pluviais e também de você ter um limite da rua. Quando você vai ter um limite da rua? Após a topografia, fazer uma ação com um plano comunitário. Você vai ter guia, sarjeta, vai delimitar a rua, vai obrigar o cidadão a fazer sua calçada por lei, a lei 54/93, que nós aprovamos nessa casa, e aí sim a gente vai começar o quê? A gente vai começar a visualizar um bairro diferente. Essa é a questão hoje de Boracéia, que Vossa Excelência está apresentando com muita razão esse trabalho, e também que hoje nós temos no bairro de Indaiá, Vista Linda, todos os bairros de Bertioga. Parabéns, eu vou subscrever, e também eu gostaria que pudesse ser até atendido um pedido de Vossa Excelência na época, até a criação de uma administração regional em Boracéia. Que Boracéia, que é equidistante do centro de Bertioga, precisa realmente de uma administração. Em todos os sentidos, porque se não tiver uma administração do dia a dia lá, é muito difícil administrar de longe. Parabéns, eu vou subscrever. Obrigado, vereador. Antes de passar a palavra para o vereador Pacífico, cabe colocar que nós vamos começar a temporada de chuvas, e aí o caos vai se estender por toda a cidade, e nós sabemos disso, né, vereador Alemão? Então, convém realmente aproveitar esses momentos de estiagem e tomar providências, porque depois não adianta chorar o leite derramado. Com a palavra, vereador Pacífico. O planejamento, ele é feito em vários momentos, o de curto, médio e longo prazo. O de médio e longo, eu acredito que nós temos que ter investimentos muito importantes. Porém, o de curto, o de imediato, é o que foi dito até aqui pela vereadora Valéria, nossa presidente, agora no momento, que lembrou bem, vamos começar períodos de chuva. E até que a gente possa colocar em ação projetos maravilhosos que são esses, nós não devemos esquecer que a nossa cidade fica intransitável, intransitável. Eu já fiz uma indicação uma vez e gostaria que dessem atenção.
A gente não adianta só passar a máquina, se não colocar um pó de pedra, se não colocar material adequado nas ruas, você vai passar, e nós sabemos que enquanto não houver pavimentação e melhorias, então nada vai acontecer. Eu acredito que para médio e longo prazo, a gente tenha uma solução que é definitiva. Até lá a gente vai meio que enxugar o gelo, porém tem que se fazer isso, não tem outra saída. Se você andar em bairros de periferia, você vai entender que se torna intransitável por conta disso mesmo, por a gente não ter a parte de distribuição de água, a parte fluvial hoje concreta. Por exemplo, acho que a gente tem que fazer escolhas, como sempre a gente diz aqui. E uma das escolhas é dar continuidade a essas, hoje, essas galerias que estão existindo no município, porque elas estão sendo construídas, mas até o momento não levam a lugar nenhum. Nós temos aquela perto do CRIU, que na verdade é um criadouro de dengue, muitas das vezes. Aquela água parada, a verdade é essa. E alguém aqui pode me dizer se é o contrário? São quase 3 metros de profundidade, se uma pessoa cair ali e não souber nadar, ela morre ali. Então a verdade é essa, a gente queria que não fosse. Porém, é necessário, não tem jeito, tem que se iniciar. A gente sabe que é difícil. Por um começo, causa transtorno. Eu acredito que não teria outra solução. E a melhor e mais adequada foi essa que o prefeito Mauro Landini está fazendo, que é iniciar essas galerias, esses canais. Sem isso, não tem solução. Porém, cobrarmos que eles comecem a levar a algum lugar. Enquanto isso, vereador Capellini, não é diferente, está correto. A gente tem que pedir essas melhorias, porque são esses bairros que nós percorremos durante a campanha e que agora estão em condições intransitáveis. Simples, como diz a vereadora, simples assim. Não tem outra, basta andar para você entender. Então, até que a gente consiga dar um próximo passo, é necessário se fazer investimentos desse porte, de, por exemplo, bica corrida, parece ser uma coisa simples, mas não tem outra saída. Ou, se alguém tiver dúvida disso, basta perguntar para quem você pediu voto nessa rua, nessa periferia. Vai lá e pergunta. E essa pessoa vai te dizer qual é a tecnologia necessária para dar para ela uma condição melhor de ir e vir. Concordo plenamente. É bom ser presidente, a gente pode falar sem pedir pela ordem, né? Bom, eu vou passar a palavra, por uma questão de ser mais sintético, primeiro para o vereador Alecrim, posteriormente para o meu querido vereador Ivan. Gostaria de parabenizar o vereador Capellini pelo trabalho que foi exposto e gostaria de também afirmar as palavras da presidente Valéria Bento, de falar a quantidade de chuva que está para acontecer também, não só na nossa cidade, mas em toda a Baixada, né? E ainda ontem nós tivemos uma conversa, uma reunião com o Rachid e dei algumas fotos, algumas imagens, algum vídeo de Vicente de Carvalho, porque antigamente era uma lama terrível. Hoje está bloqueteado, só que não tem macro nem micro drenagem, a água corre por cima dos paralelepípedos, dos bloquetes, e, consequentemente, entram dentro das casas dos moradores. Infelizmente, muitos já perderam seus móveis e ficam reclamando junto ao vereador, xingando o prefeito. Infelizmente, o trabalho não foi fiscalizado e o ano passado aconteceu várias enchentes dentro de Vicente de Carvalho 2. Infelizmente, hoje a gente paga por isso. Então, gostaria de parabenizar o trabalho do vereador Capellini e gostaria de subscrever. Questão de ordem, presidente. Nessa questão aí do vereador, sabe o que é isso? É simplesmente não ligar para o pobre. Ah, vamos fazer lá, tem que estar bom demais, que nada, já está livre do barro, reze para não chover. Então, então, o que precisa é gestão. Enquanto nós, humildes cidadãos, fomos tratados dessa maneira, com desrespeito, com falta de atenção e tudo mais, vai ser assim. Pô, já tem bloquete na rua e ainda quer que não enche a casa, vereador? Está querendo demais, né? Assim que o pessoal pensa. Não é assim que nós aqui pensamos. Mas, infelizmente, não somos nós que estamos fazendo gestão. Cabe a nós fiscalizarmos e ir contra isso. Com a palavra o vereador Ivan, desculpe. Eu queria até anunciar,
O vereador Capellini, outro dia, aproximou a gente aqui de uma pessoa, de um empresário, que vende um produto. Nós começamos a discutir, na verdade, ele veio apresentar um produto, e nós começamos a discutir um produto que é aplicado no solo para fazer a compactação. Esse produto já foi, eu já tinha ido atrás disso outras vezes, e esse produto, na verdade, muitas vezes, a minha dúvida é se ele funciona na areia, porque a areia, por ser um material poroso, não compactante, ele, né, por o teor de umidade na areia, ela ou está molhada ou está seca. Porosa, areia é diferente, né, da argila, que você tem uma compactação. Então, eu tinha uma dúvida. Eu conheci essa pessoa com o presidente, na sala do presidente, começamos a conversar. O pessoal veio de Recife a semana passada, estiveram aí no escritório e tal, e possivelmente na próxima semana a gente já faz um teste em uma das ruas de Bertioga, com a aplicação do produto. Eu já tenho o produto, já se comprometeram a colocar, e eu falei que é um produto que, se realmente, eu vi o vídeo, se apresentar mesmo a solução, entra dentro daquilo que o vereador Pacífico colocou. Não é a solução definitiva, evidentemente, mas é uma possibilidade de você ter uma compactação num custo extremamente acessível, e ainda com o plano comunitário que a gente pode aprovar hoje, aquelas ruas que têm condição de renda, que não é o caso dos bairros mais simples, que a prefeitura vai ter que arcar com isso, mas bairros que têm uma condição melhor, as próprias pessoas possam se organizar e fazer essa aplicação do produto nas suas ruas. Então, eu acho que é uma possibilidade, é uma luz. A gente já tinha até discutido isso, conversado, mas agora vamos ter um teste real. E se ele acontecer, eu vou dar notícia para vocês, inclusive vou convidá-los para assistir o teste, porque é uma solução bastante interessante. Com a palavra, o vereador Luiz Carlos Pacífico Júnior. E vamos fazer o teste, inclusive eu gostaria de colocar como voluntário ruas do Jardim Ana Paula, da Chácara, ou algumas. É verdade, ruas que precisam mesmo desse material, para a gente até saber se ele é bom, se a gente fazer o test drive. Então, gostaria de deixar como... Hã? Não, não. Pela ordem, vereadores, por favor. A gente precisa entender, senhor presidente, precisa entender que o teste tem que ser feito com algumas questões. Vamos lá. Primeiro, a rua tem que ter o grade, tem que ter guia e sarjeta para captação de água. Porque, é verdade. Não é toda... Porque não, o que eu só estou querendo colocar é o seguinte. A parte técnica. O que eu coloquei é o seguinte, que toda vez que a gente resolve um problema, a gente resolve um problema com custo zero para a prefeitura. A prefeitura pode se dedicar, por exemplo, no Maitinga, é um bairro que pode ser aplicado. E o Maitinga não estava diferente no verão do que estava a Vista Linda. Infelizmente, aquilo que nós colocamos, estava tudo aqui acabado. Então, se a gente conseguir resolver em alguns pontos da cidade, você pode, com que as máquinas da prefeitura se dediquem a outros pontos que realmente não tenham. E isso é importante. Inclusive, uma das coisas que a gente teria que colocar aqui, o mais rapidamente possível, também como prioridade aqui no PPA, seria a confecção de guias e sarjetas. Porque, independente da drenagem, independente da pavimentação, a guia e a sarjeta, elas já dão o grade da rua, permite o calçamento, exigência que o Código Tributário permite, que tenham duas benefícios. Agora, se a gente não tiver nem guia nem sarjeta, você não tem rua. Essa é a verdade. Você só tem rua oficialmente a hora que você coloca guia e sarjeta. Você não pode delimitar calçada, você não pode fazer nada efetivamente. Então, nós precisamos fazer com isso. E, lógico, é o que o Pacífico falou, não é uma solução definitiva, mas eu acho que a gente tem que evoluir nesse sentido. Com a palavra, o vereador Alemão. Parabéns, vereador, pela vossa indicação. Obrigado. Que ela é pertinente, ela gera toda uma discussão. Em Piruíbe, tem um bairro, logo ali no segundo trevo, próximo da subestação, estive observando, eles fizeram uma parte do arruamento com aquela borra de concreto, que dizia-se que era cancerígeno, que era perigoso, que não sei o quê.
É da Cusipa, é um material que é usado da Cusipa. É uma borra de ferro, ele é gratuito. Tá, você, escória. Ele é gratuito, basta você buscar. E ele, como é um material compacto e ele é de uma concentração muito boa, você não tem a necessidade de fazer a guia e sarjeta. Seria uma eliminação de custo. Não que não tenha que fazer. Há necessidade, tem que ser feito com certeza a guia e sarjeta. Né? Mas ele é tão compactante que a chuva não leva ele embora. E para remendar depois, se houver algum problema de buraco, é só você jogar ele em cima, passar o rolo compactador, está lá, eu acho que já há uns 5, 6 anos, dá a impressão que é asfalto. Agora, além disso tudo aí, que o problema que a gente tem na nossa cidade, é, bem lá atrás, em outras épocas, aí, coisa de 20 e poucos anos atrás, muitas ruas nossas foram abertas na época e foram feitas aquelas estivas de madeira. E em alguns lugares tinha aquele escórrego, né, escoamento de águas pluviais naturais. Esses todos acabaram sendo enchidos com madeira na época. Hoje, em alguns lugares, há necessidade de se fazer a troca de solo. E é o que não se está fazendo. Você passa a máquina, joga a terra, né, e dali uma semana o buraco está aberto. Por quê? Tem que trocar aquele material que está embaixo, em decomposição. Se não trocar, não vai resolver. E a gente vai ficar numa discussão aqui. Material meios tem. Eu acho que tem que pôr em prática, né? Mas parabéns, vereador. Gostaria de acompanhá-lo. É, com a palavra, o vereador Feliciano. Eu quero parabenizar o vereador Capelini, que realmente está completo de razão do que o que acontece hoje nas ruas de Boracéia e aquele de todos os bairros de Bertioga. É a falta de guias e sarjeta para poder manter essas ruas niveladas. Porque lá em Boracéia mesmo nós temos casos que a rua está mais baixa do que a vala. E como é que a água vai ter, né? Não tem para onde a água correr, ou seja, a rua está virando vala. Então, por isso, eu já até apresentei trabalhos aqui nessa casa, pedindo a colocação de guias e sarjetas em todas as ruas, porque é um jeito que se tem de manter a rua nivelada. Baixou da sarjeta, vai ter que arrumar material para colocar, não tem outra opção. Aí nós não temos guia e sarjeta e acontece isso. A água, em vez de correr pelas valas, estão correndo pela rua. Infelizmente, é isso que acontece. Também para o pessoal andar com o mínimo de condição de segurança, né? Porque hoje em dia, se você for na Vista Linda, na temporada, você corre o risco de ser atropelado porque você não tem referência. É, com a palavra o vereador Toninho Rodrigues. I forget. Eu queria, em cima da fala do vereador Ivan. Eu não sei, esse produto que Vossa Excelência falou, ele é um tipo bloquete ou um tipo solo cimento, igual a bica corrida? Não. Pela ordem, senhor. Vereador Ivan, para gravar, pede pela ordem, por favor. Pela ordem, senhora presidenta. Okay. Na verdade, esse material é o que há um tempo atrás o pessoal chamava que era a baba do cupim. Na verdade, o cupinzeiro, ele tem uma resistência muito grande, porque o cupim produz uma baba que junta cada grão de argila e cria um elemento muito forte na natureza. O pessoal começou, na verdade, primeiro a utilizar esse material, para que, usando até o próprio cupinzeiro, era compactado e utilizado em algumas ruas, em estradas do interior, tal, porque ele oferecia uma resistência muito grande. Aí foram pesquisar e desenvolver uma tecnologia que é um produto quimicamente desenvolvido, que, na verdade, tem as mesmas propriedades de coesão. É um líquido que você mistura numa mistura solo-cimento, é uma mistura própria. O produto, ele atinge 30 centímetros, tem que ser escarificado o solo, misturado, depois compactado, e ele te dá uma resistência de até 60 toneladas. A minha dúvida, porque eu vi, era a questão de aplicar com areia, e eu ainda tenho alguma dúvida. Né? Mas o pessoal veio, garantiu e vai fazer o teste. Se isso der certo com areia, a gente vai ter uma boa uma solução. Não é para todo, mas é uma boa solução. Inclusive, eles hoje já aplicam corante no próprio produto e você pode ter uma rua verde, vermelha, preta, até imitando asfalto. Quer dizer, existe uma possibilidade
extremamente interessante de alguma solução. E o que eu penso é que alguns loteamentos não querem uma pavimentação asfáltica, eles até por uma questão estética, por entender que a areia fica aqui. Pode ser uma boa solução para algumas, questões. Questão de ordem, senhor presidente. Só para encerrar minha fala, questão de ordem. Por que eu fiz essa pergunta? Porque Vossa Excelência citou a questão da delimitação da guia e sarjeta. Se você não fosse formato de bloquete, não obstante, teria a questão da guia e sarjeta. Só para a questão de verificar a questão técnica. Quanto à questão da escória, que foi citada aqui pelo vereador Alemão, o Guaratuba 2 foi feito assim, né, na questão da escória. Na realidade, é um produto que é resto de alto forno da Cusipa. O que encarecia era o transporte. Para nós aqui, era o transporte. Na época, nós fomos lá verificar tudo isso. Tanto é que o condomínio Guaratuba fez. E depois começou a aparecer outros problemas. Questão da granulação do produto, que vinha muitas pontas de ferro, porque era da escória, resto do alto forno, né, de alta temperatura do ferro. E também, quando você sai num janeiro, que tem um sol muito forte, e vem uma chuva, a questão é que expedia na reunião, a questão do ferro, com alta temperatura, e depois o calor, e depois vem a chuva, a formação de óxido de ferro, que era um produto que fazia aquela fumaça. Tá? Então, tinha essas restrições aí na época. Mas o Guaratuba é um exemplo disso, que deu certo, viu, vereador? Hoje foi formatado, bem compactado, não tem problema nenhum, as pessoas podem andar hoje. Antigamente eles falavam que tinha aquelas pontas de ferro que não podia andar de chinelo, mas hoje já foi tudo sanado, até por questões mais técnicas, mais avançadas. Eu acho que hoje, com todas essas alternativas que nós temos aí, vereador Ivan, ainda sou pela questão do bloqueteamento das ruas, que eu acho que vai gastar um pouco mais, né? Nós temos aí o plano comunitário, tem algumas pessoas que vão aderir, tem outras que não têm condições de aderir. A prefeitura tem condições de fazer um fundo municipal para cobrir essa necessidade, mas ainda temos que correr atrás desses investimentos. Vereadora, presidente, nós temos aí o débito, né, da questão do parque da Restinga com Bertioga. Chegou a hora de cobrar os investimentos. Principalmente nos bairros aí, né, mais carentes de Bertioga, cobrar investimentos. Investimento é isso, é a questão da drenagem e essa infraestrutura que, para nós, hoje, é uma alternativa, acho que é a melhor alternativa, que é a guia sarjeta, delimitar o terreno do cidadão para ele fazer a calçada conforme a lei 54/93, e nós darmos condições de bloqueteamento das ruas. A questão hoje maior de Bertioga, que é a drenagem, nós podemos fazer hoje, a engenharia moderna sabe disso. A maioria das drenagens hoje, onde locais mais complicados, é a drenagem superficial, o vereador sabe disso, a drenagem superficial, né, com depressões, porque que vai acontecer. Você vai ter uma rua mais tranquila, você não vai ter aquela questão de lombada que se faz com depressões, que justamente já é uma alternativa de drenagem superficial que tem que ir para algum lugar, obviamente, que não seja para a praia. Então, são alternativas que hoje nós temos que tentar fazer e esperamos que a gente possa correr atrás disso, vereador, que é importante. Só para colocar, eu acho que essa situação que a gente estava falando das ruas e ser colorido e tudo, nós temos uma pessoa aqui, que é o Luiz, que há muitos anos atrás já tinha trazido esse recurso para a Bertioga. Eu estou enganada, Luiz. Então, é uma pessoa que pode nos ajudar muito em relação a isso, né? E, então, com a palavra, o vereador Capellini. Inclusive, até como sugestão, né, passei para o secretário Julião, né, que ele reclama com frequência, pô, não tem material, né? Dentro dessa colocação aí do vereador Toninho Rodrigues, a Avenida B é uma avenida bastante larga lá no bairro do Boracéia, e, felizmente, ela tem muita areia. Se a gente abrir uma vala de drenagem na área central dessa Avenida B, vai retirar muito material que vai ser possível disponibilizar para colocar em todas as ruas, não só de Boracéia, como de outros bairros, Guaratuba, por exemplo, né, pela proximidade. É tudo uma questão de vontade política por parte da prefeitura que se inicia o serviço.
né? Porque vai, com certeza, se for esperar a macro-drenagem da forma correta, que o governo federal libere os recursos, provavelmente eu vou morrer e não vou presenciar isso. Então, que se faça os provisórios, até que a gente possa, de alguma forma, fazer as coisas definitivas, que são as coisas de médio e longo prazo, como o vereador Pacífico falou. Com a palavra, vereador Ivan. Eu só queria, quando falaram a questão do resíduo da COSIPA, na verdade, eu até discuti com o engenheiro José Marcelo, com o secretário, de que a gente podia fazer um transporte hidroviário. Porto da COSIPA, qual o grande problema de você pegar esse material? Não existe uma estrutura hoje dentro da COSIPA, no pátio da COSIPA, para carregar os caminhões, e os caminhões demoravam muito tempo para ficar numa fila. Eu acho que a gente, eu até comentei com ele de fazer uma proposta, uma chata, alguma coisa, porque esse material, ele é um material que dá resultado para a grande, teve muito resultado com esse material, muitas ruas foram pavimentadas, tem essa questão da poeira, mas também é uma questão momentânea na época da aplicação, que você pode tentar minimizar com a aplicação de água, alguma coisa nos momentos mais secos, mas o resultado é que você acaba fundindo uma capa, porque são, a granulometria diferente é que faz essa compactação. Quando você aplica a bica corrida, diferente de um pedrisco, que todo tem a mesma granulometria, ele não se mistura. Quando você tem granulometrias diferentes, você acaba fundindo essa peça. E pelo calor, pela própria pressão, pelo tipo de material, ele dá um excelente resultado mesmo. Eu sugeri para o engenheiro, para o secretário, que visse essa questão de barcaças e tal, porque esse produto para a COSIPA é um problema. Eles querem se livrar, na verdade é isso. Eles não têm interesse, é um resto de um processo de fundição que acaba ficando lá no pátio e acumulando montanhas disso aqui. Então, eles não têm interesse. Então, é uma coisa que a gente também devia buscar. Eu acho que o que a gente não pode fazer, o Pacífico diz isso, disse isso, e todos nós, é saber que vem um verão pela frente, vem água pela frente, nós não vamos resolver o problema da drenagem. Não vamos. Não, não vai dar para fazer isso. Talvez nem 4, nem 10, nem 15 anos. Agora, o que não pode é a gente não ter nada. Nós temos que ter um planejamento, tem que ter uma forma de fazer as coisas e tem que aplicar algum paliativo do que for possível, né? E eu acho que essas soluções realmente têm que ser procuradas. Em discussão, continua em discussão, em votação, a indicação. Aqueles que quiserem subscrever, que se manifestem. Aprovada, subscrita por todos. Vereador, mais algum trabalho? Só isso, senhor presidente. Então, eu peço que o vereador... Eu peço que o vereador ocupe a presidência, por favor. Obrigado. Com a palavra, vereador Alemão. Antes do encerramento dos trabalhos, eu só queria tecer um comentário em relação dos últimos acontecimentos, uma vez que o processo licitatório da empresa, das empresas para fazer os serviços de manutenção de limpeza foi suspensa, né? Foi suspensa esse processo licitatório, e nós já estamos praticamente entrando no mês de novembro, que já começa a chegar no final do ano. Da competência do prefeito, do executivo municipal, ele pode fazer um contrato emergencial para que possa estar atendendo temporariamente, de repente, até um ano aí. Aí precisava ver se é de competência dele fazer por decreto ou, de repente, mandar esse processo aqui para casa para a gente poder analisar ele e dar possibilidade de estar aprovando esse regime de urgência, porque a temporada está em cima, né? E a contratação do pessoal é todo um processo moroso, até demora algum tempo. Então, só para deixar essa fala aí, para a gente poder estar pensando e não se permitir chegar ao final do ano, estar com a praia suja, as ruas, né, os próprios públicos municipais aí, a gente ficar meio desprecavido. Então, é isso, presidente. Encerrando? Encerrados, pendentes, senhores vereadores, passamos à ordem do dia.
Segunda discussão do projeto de lei 013/2013, segunda discussão do projeto de lei 019/2013 e segunda discussão do projeto de lei 034/2013. Esta presidência informa que, neste momento, iniciaremos os procedimentos relativos à segunda discussão do projeto de lei 013/2013. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura da emenda do referido projeto. Dispõe sobre a obrigatoriedade na concessão pelo Poder Executivo Municipal de kit higiene bucal dentro da farmácia municipal e da outras providências. Em discussão, em votação, aqueles que estiverem de acordo pelo menos com o se encontro, aprovado. Declaro, portanto, aprovado, segunda discussão e redação final, o projeto de lei 013/2013, que dispõe sobre a obrigatoriedade na concessão pelo Poder Executivo Municipal de kit de higiene bucal dentro da farmácia municipal e da outras providências, de autoria do vereador Antônio Rodrigues Filho. Esta presidência informa que, neste momento, iniciaremos os procedimentos relativos à segunda discussão do projeto de lei 019/2013. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura da emenda do referido projeto. Dispõe sobre a obrigatoriedade de instalação do sistema de segurança e monitoramento por câmaras de vídeo nas áreas externas das agências dos Correios e das instituições bancárias e financeiras. Em discussão, em votação, aqueles que estiverem de acordo, pelo menos com se encontro, aprovado. Declaro, portanto, aprovado em segunda discussão e redação final o projeto de lei 019/2013, que dispõe sobre a obrigatoriedade de instalação de sistema de segurança e monitoramento por câmeras de vídeo nas áreas externas das agências dos Correios e das instituições bancárias e financeiras que possuam agências ou postos de atendimento localizados no município de Bertioga e da outras providências, de autoria do vereador Afonso Dari Vailander. Vailande? É que eu me empolguei, vereador. É Highlander com Vailander. Me empolguei um pouquinho. Torcer para ele não cortar o cabelo, né? Esta presidência informa que, nesse momento, iniciaremos os procedimentos relativos à segunda discussão do projeto de lei 034/2013. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura da emenda do referido projeto. Denomina como Fenelon Moura, a antiga Rua G, do bairro Jardim das Canções e da outras providências. Em discussão, em votação, aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como se encontra. Aprovado. Declaro, portanto, aprovado em segunda discussão e redação final o projeto de lei 034/2013, que denomina como Fenelon Moura, a antiga Rua G, do bairro Jardim das Canções e da outras providências, de autoria do vereador Luiz Carlos Pacífico Júnior. Acabou? Encerrar da ordem do dia e nada mais vendo a tratar. Declaro encerrada a presente sessão ordinária. Uma boa noite a todos. Ao final da sessão, os vereadores fizeram um balanço de seus projetos. Beth, hoje você falou bastante sobre o Outubro Rosa, né? Você fez uma indicação por uma campanha, né? É uma campanha de proteção às mulheres contra o câncer de mama. O câncer de mama mata hoje 1 em cada 9 mulheres. É a segunda maior causa mundial de morte nas mulheres no mundo inteiro. Então é uma coisa muito séria, muito delicada, que se você pegar a tempo, você pode resolver muito bem isso. Você tem formas de controlar, formas de se já está com a doença, de tratar isso aí. Apareceu um nódulo, a pele está diferente, a pele está dolorosa, o bico está doendo, está saindo secreção. Coisas que você nota diferença, a axila está cheia de nódulo. Procura a gente. No município tem um mastologista, tem um cara que só faz isso, que é extremamente competente. Então, assim, nós estamos à disposição para isso. Então, a população, por favor, sentiu qualquer coisa diferente, vem atrás de nós. E eu pedi também que algum monumento nosso fosse marcado com a cor rosa, porque é um movimento mundial. Então, acho que Bertioga tem que entrar também no circuito. O monumento poderia ser a Câmara também, né? Você... Pode ser a Câmara, já pedi para o Capellini, se Deus quiser ele vai nos atender, já pedi para o secretário de saúde, já pedi para o prefeito, vamos ver se alguém se habilita a iluminar de rosa. Após a grande repercussão de uma indicação sobre o bairro de Boracéia, o vereador Luiz Henrique Capellini pediu uma força-tarefa no local.
Na verdade, é um trabalho bastante recorrente entre todos os vereadores, né? Eu estou solicitando à prefeitura que monte uma força-tarefa para que possa atender o bairro de Boracé. Nós estamos aí na iminência das chuvas no período da primavera e verão. E, infelizmente, o bairro está numa situação bastante crítica. Apesar de existir a manutenção diária, normalmente quando se passa a máquina, existe um desnivelamento, vai desassoreando a rua, as valas. E o que eu estou pedindo para a prefeitura? Para que faça um acréscimo de material. Na verdade, precisa colocar material na rua, não pode mais tirar, entendeu? E quando a máquina passa para fazer o nivelamento, infelizmente ela tira material da rua, né? Então, o que eu solicito é que se faça uma força-tarefa para que se coloque material, para que se faça a limpeza das valas, colocação de tubos, para fazer frente à temporada de chuvas que vai se iniciar nos próximos dias, nas próximas semanas. Já a vereadora Valéria Bento pede medidas para reduzir o número de cães abandonados na cidade. Muitas pessoas têm me procurado para falar que tem... se a gente anda pelas ruas, a gente vê que tem muitos cãezinhos aí soltos e sem nenhuma assistência. Tem também aquela parte que toda semana, segunda, se eu não me engano, toda sábado, os cachorros estão lá para adoção. Porém, o trabalho tem que ser intensificado, porque não está sendo suficiente. O que está acontecendo é que nós temos muitos cãezinhos na rua, às vezes doentes, e tem pessoas que têm me procurado dizendo que levam os cãezinhos para a zoonose, e esses cãezinhos, de repente, são vistos novamente na rua depois de 2, 3 dias. Não sou eu que estou aqui para checar se isso é verdade ou não. O que eu sei é que nós temos muitos bichinhos na rua que ainda não estão, as providências não estão sendo tomadas. A solução seria intensificar o trabalho de adoção. Intensificar o trabalho de adoção e também o de castração, porque se eles estão soltos na rua e não têm donos, então pelo menos a gente evitaria o excesso de cães, né? O excesso de população canina.